Olá pessoal, tudo bem com vocês? Professor Marcelo Guimarães, começando uma live bem esculhambada para vocês aqui no canal, para testar o som né, e testar a paciência de vocês, para fazer um evento diferente também, com esse ótimo cenário que eu coloquei aí, não sei se já está aparecendo para vocês, né, que é o bar do MOU, né, para vocês ficarem bem felizes aí. E a minha intenção, na verdade, é fazer um bate-papo totalmente informal com vocês sobre o que vocês quiserem falar, concurso. É, sei lá, dar uma olhada em algum edital, fazer uma revisão de, sei lá, alguma coisa para o Ibama, sei lá, vocês vão ficar à vontade e vão falando ali, né, perguntando o que vocês quiserem. E eu, queria, eu quero testar realmente o aplicativo de som novo que eu, tô, que eu coloquei aqui. Essa semana eu fiz algumas lives nesse estilo, para a gente tentar fazer o teste do som. Se tiver com eco, alguma coisa, vocês vão me avisando ali que eu vou dar umas variadas no volume. Né? Acho que esse cenário ficou ideal né? para a gente fazer, para fazer a live com... com o Bar do Mou. Né? E deixa eu ver quem é que está por aqui né? para dar boa noite. Né? Já está a Cristiane Junqueira, o Mauro Brás. A Márcia, né, O Léo tá por aqui questionando a lei. Já estou com o meu copo importante. Vocês estarem bebendo também. Inclusive, deixa eu mostrar aqui para vocês, né? O meu copo já está apostas para gente ir bebendo, né, E falando, né, cada vez eu vou saber mais sobre concurso conforme a nossa live esculhambada for se desenvolvendo. Mas será que o professor consegue passar a live sem falar do Flamengo? Não preciso nem falar nada, né? Já, já tô com a camisa, então nem, nem adianta mais. Deixa eu que a aula hoje da turma dos feras é de inglês, vou matar. Abrirei até um vinho em homenagem. Boa, Thaís, acho que você deve abrir um vinho sim, né? E vamos né, em frente aqui. Quero ver a chopeira funcionando. Pô, Paulo, eu não botei a chopeira para jogo hoje, porque é um barril de 5 litros, né? E eu acho que se a live tiver menos de três horas eu não consigo matar cinco litros, né? A não sei que a gente vá <laughs> até, até mais tarde, né? noite, Alexandre, Léo, que, e o TJBF. Léo, eu não olhei ainda o edital, né? eu não consegui ter tempo, mas a gente pode abrir o edital aqui. Né? Eu acho que é FGV, né? Eu abro o site da FGV aqui e a gente vai dando uma olhada. Deixa eu só perguntar para vocês como é que está o som, se ele está né, vai me falando ali Deixa eu ver se está dando eco, se está alguma coisa, se está limpo, se está apitando, se não está né, A minha intenção hoje é deixar o som principalmente bom pra, Principalmente para quem para escuta escutar aula com fone Eu estou até com um retorno aqui, é um pé no saco Porque eu ficar me ouvindo aqui né, Mas assim, depois eu vou até tirar isso aqui Mas a minha intenção no início é só ir vendo eu botei né, Ele está com entre 20 e 10, menos 20, menos 10 decibéis. Estou fazendo o controle aqui do ruído. Eu botei uma equalização, não sei nem para que, que serve. Eu copiei de um site. O um maluco fez uma equalização para um, um cantor qualquer. Como eu sou um ótimo cantor, né? eu achei que eu poderia copiar toda a equalização, porque eu não entendo porra nenhuma disso. Aí 100, a menos de 100 decibéis, entre 100 e 300, aí tem um nome, um apito qualquer. Eu fui copiando lá o bagulho e acho que ficou bom aqui. né? Deixa eu ver aqui, o Léo, que chega a Suzane por aqui também, né? o Moa, eu tinha feito o cenário com o Homer do lado, mas aí depois eu desisti, né? o Homer poderia tirar a atenção de vocês. O João Paulo Igreja por aqui também, Clara, Pedro, quem mais? Lucian Gomes, né? deixa eu ver quem mais? O som está ótimo, valeu, está limpinho, bom saber, né? Que o som está bom. Pô, eu tenho uma implicância com esse som. Desde que eu comecei a fazer as aulas aqui em casa, eu sempre acho o som uma merda, né? Porque a imagem ainda vai, você coloca um slide, agora pô, você ouviu uma aula com som ruim né, no fone ainda, fica ruim demais, né? Deixa eu ver aqui ao final <laughs> o vinho vai, vai ficar falando inglês. E, boa, é, o vinho faz a gente falar inglês muito bem, né? O álcool faz normalmente isso com a gente. O som também, quanto mais a gente for bebendo, melhor é melhor perguntar como é que o som tá agora, porque daqui a pouco o som vai estar uma maravilha, né? Vocês vão botar um Zeca pagodinho do lado, um negócio assim, né? e aí já não vai, aí não vai ficar muito bom. Né? Aí vai falar, oh, o som está perfeito, ninguém está ouvindo uma porra nenhuma, tá nem aí mais. Pessoal, deixa eu só, para começar o teste aqui do som, eu vou aumentar um, no equipamento aqui, na sempre esqueço o nome desse bagulho... Provavelmente agora vai ficar um pouquinho de eco. Aí vocês me avisem ali se, se realmente está com um pouco de eco. Que o som já está batendo ali. É só para testar um, um limitador que eu coloquei aqui em menos 6 decibéis. Porque agora eu sou um técnico né, em som. Sou um monstro, sei tudo de som. Então, se aqui pelo menos no meu retorno está dando um pouquinho de eco. Então, vocês me avisem aí quando o som chegar em vocês que ele vai estar com um pouco do, de eco, né? Vitor Hugo, Vasco, da Gama. Lamentável essa participação, Vitor Hugo. Né? Você entrar aqui e falar do Vasco, né? E daqui a... <laughs> o Vasco jogou muito bem essa semana contra o Volta Redonda, né? Daqui a pouco vai. Não achei eco aqui não. É, então ficou um pouco de ruído. Boa. Então agora eu abaixo aqui, tiro essa parte e deixo controlo isso aqui lá no app só. Né? Que, eu acho que eu acho que ele começou a bater ele. Hum. deixa eu colocar só para depois a pessoa que entra vai achar que eu não tô bebendo pronto, vou botar um chopp aqui na minha frente Pô, em cima do símbolo do Flamengo não né? aí não tem condição né? deixar ele aqui na Adidas, vai. pronto o coitado da Adidas deixar ele aqui no meio não, deixar ele aqui. Pronto, tá ótimo aqui. Pronto. Agora o chopp vai ficar ali. né? Pra gente... <laughs> um pouco de chiado, mas mínimo. Agora deve ter... Eu tirei aqui aquele volume ali do Beringer. Tá? Pessoal, o que vocês querem é, que a gente faça aí? Vai dando sugestão. A ideia aqui é, claro, além da gente tomar cerveja, vocês fiquem à vontade para beber. essa caneca é boa né? essa caneca aqui é do Flamengo a outra ali é um gif que eu arrumei que eu peguei na internet mas assim vocês vocês é que mandam a live é para vocês vocês podem perguntar o que vocês quiserem né se vocês quiserem eu não sei quem é que vai estar tá. vocês vão fazer o concurso do IBAMA no final de semana acho que é esse final de semana e aí se vocês tiverem a fim eu posso fazer um eu posso fazer é uma uma revisãozinha de algum tópico, eu nem sei o que vai cair no Ibama, eu abro o edital aqui e a gente dá uma olhada no, no edital, dá uma olhada no edital e olha o que vai cair para a gente fazer uma revisão né, e a gente, sei lá, pega um tópico qualquer, ver tem que olhar aqui no iPad também né, o que eu tenho de aula pronto aqui para a gente fazer uma revisão e a gente consegue, né, de, de repente, fazer uma revisão, por exemplo, de despesa pública, classificação, alguma coisa assim. Esse bar aceita a ligação, né, o Bar do Mou, liga para passar um trote. Ah, aquele trote do Bart Simpson, né, fantástico, e eternos trotes, né, que são muito bons. Não, o GIF é daquela canequinha que está aqui, Mauro, a canequinha que ficou aqui. cara aqui, aqui, eu sou muito bom para apontar o treco. Essa aqui não, essa aqui é de verdade. O outro ali, não, não, o manto sagrado eu estou vestido com ele. Fale sobre o TJ cargo de contador. Deixa eu, deixa eu abrir o edital do TJ, deixa eu caçar ele aqui. Eu devo ter ele em algum lugar. E eu vou, eu abro o edital do TJ, a gente vai comentando ele aqui. Cadê? Edital do TJ. Está aqui. Deixa eu ver aqui como é que põe isso na tela. É, acho que ah, tá ali, não tá na tela para vocês. Deixa eu ver aqui se na captura de janela não é captura de janela. Não, acho que eu consigo aqui. Deixa eu ver. Editar o TJ. Ah, olha que legal. Veio para cá. Se ficar uma merda a minha presença ali, eu coloco. Deixa eu tirar aquele treco aqui ferramentas. Como é que tira aquela bosta ali do lado visualizar, mostrar ocultar, painel de ferramentas. Aí, boa. Tá aqui. Não pode tapar a cerveja. Se ficar muito ruim aí para vocês, avisa aí se vocês tiverem não né, estiver com dificuldade de enxergar ali, Deixa eu aumentar um pouquinho aqui a tela. E aí eu coloco para cá. A barrinha. Vocês estão conseguindo ver direitinho aí ou... ou vocês preferem que eu coloque isso numa tela só, só para gente ir começando aqui? Deixa eu ver a aposta. Deixa eu ver aqui, eu estava olhando, cadê? Fala sobre o TJ Cargo de Contador. Deixa eu dar uma olhada aqui nesse edital, que eu nem olhei, na verdade, ele. Tá? Deixa eu ver aqui: ah, 24, 88 vagas. 24 para técnico. Deixa eu ver o que mais do concurso. É, essa coisa aqui nunca serve para nada. Aqui estão os cargos: né? administração, análise de dados por duas vagas só. Para a parte judiciária: 27 vagas, bastante coisa. Né? Então está aqui na sua tela. Ó, 20, se tiver ruim aí, vocês me avisem que eu coloco só naquela tela ali que eu faço uma expansão daquilo ali, se vocês quiserem. Tá? Uh, deixa eu ver, a parte judiciária 27 vagas, contabilidade só duas, né, três ali, engenharia, estatística, medicina do trabalho, psiquiatria. Pô, deve ter, se fosse no melhor <laughs> lugar, ia precisar de mais vaga para essa área. Né? Deixa eu ver aqui. Vocês já estão é, aqui. Agora vocês estão vendo, né? Deixa eu ver. Para contador, somente duas vagas. Né? Agora está aparecendo na tela, é que antes não estava, né? Antes estava só na, na minha tela aqui. Né? Deixa eu aumentar aqui um pouquinho. Aqui. Pronto, agora acho que está ok, né? Qual servo você está tomando? Né? Qual o petisco da noite? É, olha, eu estou tomando a, a Brama duplo malte por enquanto e eu devo comer uma coxinha depois uma batata né que é mais importante aqui é, tu colocou a televisão na sala da sala para monitor não não foi aquela televisão da sala não a televisão da sala tá, ela é para futebol aqui é só o monitor mesmo do estúdio é, tu está olhando para todos os lados não estou vendo nada não agora já você já está vendo é, deixa eu ver aqui então suporte em tecnologia da informação serviço social seis vagas Ok, né? Uh, técnico, área administrativa, 15 vagas. Enfermagem, 3 vagas. Ah, beleza. Tá, o que interessa aqui? se isso aqui. Inscrições, de 7 de fevereiro até 14 de março. Não perca o prazo para inscrição. é né? coisa mais idiota. Uma vez, né, eu estava dando aula no Cátedra. Aí eu falei na aula: ó, oh, gente, vocês, por favor, não, não vão perder o prazo da, da porcaria da inscrição. Né, porque a coisa mais idiota que tem é você esquecer de pagar ou de fazer a inscrição. Aí, deu umas duas semanas, chegou, né, eu cheguei para dar aula e apareceu uma aluna chorando na porta do cursinho, falou, professor, eu preciso falar com você. E chorando, eu falei, rapaz, será que, né, sei lá o que aconteceu, será que eu fiz alguma coisa de ruim para essa mulher, ela não gosta de palavrão, sei lá, eu ofendi ela. Eu falei, o que, que foi? Ela, lembra que você falou que a coisa mais idiota que alguém poderia fazer era esquecer de pagar a inscrição do concurso? Eu falei, aham. Uh -huh. Ela, pois é, eu esqueci, perdi o prazo e eu não sei o que eu faço, se eu assisto às aulas ou não. Eu falo, olha, é, né, sinto muito de você ter perdido, pensando assim, porra, que imbecilidade que você fez, até desculpa se a, né, se a menina estiver assistindo a aula agora, mas uma vontade de falar, eu iria embora para casa, né? Pô, seleção natural, total Darwin, né? Mas realmente não se esqueçam de fazer a inscrição para o concurso, né? Realmente é uma coisa bem né, idiota, <laughs> Que a gente né, de vez em quando esquece de fazer. É, pagamento da taxa até 15 de março. Deixa eu ver o que mais aqui. Pô, cadê a data da prova? Isenção. Ok. Vou botar mais para baixo aqui. Vai tirar a cadeirinha ali. Sacanagem com a cadeira. Não, aqui. Beleza. FGV, blá blá blá. Tinha que ser só FGV que faz concurso agora, né? Puta que pariu. Deixa eu ver aqui. Vaga com, defici com deficiência. Oh, mas que enrolação. Parece, parece o MCASP. Eu tenho uma raiva quando eu abro o MCASP. Porque você quer achar um negócio. Você rola 500 páginas para achar o índice, né? E as informações que você quer achar. Haja é, ah, das provas. Aqui. Prova de analista. Ah. Dia 29 de maio, 8 às 13, horário de Brasília, 5 horas de prova. Né? Tem prova discursiva também. Prova de técnico no mesmo dia, de 15 às 19, 4 horas de prova. Nível médio e nível superior. Aqui. 60 questões de múltipla escolha, numeradas sequencialmente. Muito importante falar isso. Né? É, múltipla escolha valendo um ponto, 60 pontos, então. Tá, agora aqui, 580 áreas, análise de dados, análise de sistema, segurança, suporte, TI e analista judiciário. Né, área especializada, 10 português, cinco inglês, noções de direito administrativo constitucional, só cinco questões, pouco, né? Para duas matérias que normalmente são né, bem relevantes. Ética, regimento interno né, e lei de organização judiciária, Cinco questões também, 35. Da parte de conhecimento específicos totalizando 60. É, analista judiciário, sem especialidade oficial. Português, que é sempre foda né, na FGV, né, que você fica realmente bem perdido. É uma matéria difícil, né, aquelas questões chatas pra caramba. Vou até beber para né, empolgar vocês com português. A parte de ética que mais aqui? Conhecimento específico. Essa é a área que todo mundo deve fazer, né? 10 português, 10 de ética e sei lá mais o que ali, e 40 de conhecimento específicos. Analista judiciário, apoio, todas as especialidades, exceto as que ele já falou ali, 10 português, 5 só de constitucional misturado com administrativo, 5 só de ética e 40 de conhecimento específico. E a parte de técnico, 10 de português, 10 de ética, lei de sei lá das contas. É a parte corregedoria, provimento judicial e 40 do nível médio. Né? Deixa eu ver aqui o pessoal que comentou alguma coisa. É, eu vou chegar ainda no edital lá de contador para a gente dar uma olhada. Tá? Deixa eu ver aqui só para não perder as mensagens. Um pouco de chiado, mas bem mínimo. Opa, então peraí. Então, como a intenção é ver o som, né? cada comentário ruim do som que vocês fizerem ali, eu vou parar a live né? e vou tentar regular todas as coisas aqui, esquece o edital, né, eu vou aqui pro... vou tirar o equalizador, aí vocês dão uma olhada, ver se fez alguma diferença, né, de eu tirar o equalizador né, para depois testar, eu tô em quantos minutos? oito são 8h22 ali, eu tirei o equalizador, coloquei de novo, né, então esquece a live, eu vou regular o som aqui, né, deixa eu vou tirar tava com um ganho aqui de 3,5 decibéis, vou botar 2.5, né, deixa eu ver aqui, 2.5, não, 2.5, 2 ok. Ver se melhorou o chiado, né, quem, não sei quem é que tinha comentado ali que estava chiando, acho que foi o Léo, né, dá uma olhada ali, né, se o som melhorou ou piorou, que eu fiz uma alteraçãozinha aqui só para no ganho mudei um pouquinho os decibéis ali, tá? Deixa eu ver o que mais... Uh, quais os assuntos mais cobrados em AFO e em contabilidade pública? Olha, os assuntos, depende do concurso, né? claro, depende da banca, mas assim, os editais né, de AFO e de contabilidade pública, né, normalmente o, o que é mais cobrado é a lei de responsabilidade fiscal em AFO, receita, despesa, né, são dois assuntos que são bastante cobrados. A parte de AFO na Constituição, dependendo do edital, isso costuma aparecer também, a LRF, que eu falei, é o assunto favorito, a parte de PPA ele deu a ILO, né? e princípios orçamentários e créditos adicionais correndo por fora ali, normalmente esses assuntos são recorrentes tanto para a FGV quanto para o SESP. Contabilidade pública tem os balanços, né? eles têm dado muita ênfase para a parte de mensuração de ativos e de passivos nos últimos concursos, tanto o SESP quanto a FGV, a estrutura conceitual também é um assunto que é importante, e para FGV o plano de contas é imbatível, tá? é o assunto que mais cai disparado. O CESP também gosta desse tema, tá? Deixa eu ver o que mais. Vamos falar do concurso do TCU, né, Que faltam 45 dias, né? Primeiro perguntaram do TJ, daqui a pouco eu falo do concurso do TCU, ok? Com a diferença de cobrança de e LRF na área fiscal e de controle. Né, o Luiz perguntando né, se puder ficar na área fiscal agradeço olha na verdade a área fiscal né, tem pouquíssima coisa na LRF que tem, que é relativa a algum tema né, relacionado à área fiscal é mais o artigo 11 o artigo 14 né, de renúncia de receita e alguma coisinha de despesa o resto não tem nada a ver com a área fiscal né? mas é claro a partir do momento em que um edital de alguma banca qualquer coloque num concurso da área fiscal a parte né, de LRF, qualquer coisa pode cair, mas teoricamente seriam a parte do artigo né, 11 e principalmente o artigo 14 da renúncia de receita. E para a área de controle é a lei inteira, principalmente a parte de transparência e controle, os relatórios, né, o relatório resumido, o relatório de gestão fiscal também são assuntos que né, costumam aparecer bastante no concurso. Né. Deixa eu ver o que mais aqui o Léo está dizendo que posso fazer o Jabá da minha apostila, né? De, de, como é que é o nome desse treco aqui daquela lei de introdução ao direito? Ele... Pode, Léo, pode fazer, pode colar o seu link aí, fique à vontade. Né? O Léo monta umas apostilas, inclusive muitas listas de exercícios, né? Que eu né, forneço para vocês, foi ele que montou para mim, tá? O Léo é um aluno de longa data, né? Grande parceiro, nunca... o defeito é que a cara para pro Botafogo, né? Aí é complicado. Ainda tem torresmo e cerveja, a Stephanie ainda tem cerveja. O torresmo está é, no forno, né? Não torresmo, eu estou de dieta, sexta-feira não como torresmo, né? Corrigir 32 redações, ficar no cadastro de reserva nessas 32 vagas, né? Quem teve aula no cátedra e não aguenta um palavrão, não fica <laughs> não fica dois minutos, né? Realmente, né, no cátedra, era, né, eu estudei muito lá e realmente tinha um pouco de palavrão, né? Deixa eu ver o que mais, um dos motivos né, de eu estar indo, tentar ficar entre os 32, né, prova em 29 de maio, é uma boa essa prova em 29 de maio, tá, gente? Tem bastante tempo aí, né, vai coincidir mais ou menos ali, a prova do TCU, a discursiva, que eu tenho certeza que vocês vão estar lá, né, são 20, no dia 22 de maio, então uma semana depois tem essa prova do TJ, né, uma boa aí para você que vai estar estudando, né? Você acha que a FGV pode cobrar aquela alteração do MCASP que trouxe para o primeiro dígito do desdobramento de receita, João? Eu acho que não, cara. Eu acho que assim, é muito detalhezinho, muita picuinha, entendeu? Para o cara ter que cobrar. A FGV é uma banca que, apesar de ser né, uma banca que sempre cobra as, as atualizações, é né, claro, ah, tem que dar uma estudada. Evidentemente, você já está sabendo isso aí. Né, mas como é um assunto que é obrigatório só em 2023, não faz sentido eles cobrarem isso aí. No TCU fora de cogitação, porque o edital é MCASP 8. Né. Para CGU talvez, mas é aquela coisa. Tem pouca questão objetiva para o cara queimar uma questão com uma coisa dessa que não acrescenta nada né, na vida de ninguém. É uma coisa operacional que quem quiser, né, é, quem for, sabe quem tiver que saber isso vai saber pesquisando no Google quando estiver trabalhando. Mas eu acho que é muita falta de bom senso do um examinador gastar uma questão com né, um detalhe desse aí. tá? eu não faria isso. Né? Faz o seu jabá que eu faço o meu da redação, né? Pode, léo, pode divulgar aí das suas apostilas sem problema nenhum. Colo o link aí no aí na, no chat, né? não Tem problema nenhum. Número de redações que serão corrigidas, acho que vão chamar muitos. Não cheguei nessa parte ainda aqui do edital, né? Dá para conciliar com o CGU, né? Não sei. Eu tenho que olhar aqui o edital. Deixa eu continuar abaixando aqui a tela, né? Para a gente pra ver se. Né, eu não sei ainda o que é que tem nos conhecimentos específicos, né? Dessas provas aqui. Né, bom, 60 questões. Né, deve ter alguma. Deve ter discursiva, evidentemente. Cadê que está aqui para baixo? Os mínimos. 17 questões de conhecimentos específicos e 30 do total né, para esse bando de coisa aqui, principalmente TI. Para a área judiciária. 20 e 30, para o resto ali, 20 e 30, para técnico, 20 e 30. Então, o padrão né, vai ser de pelo menos 20 questões de conhecimentos específicos, né, 50% da prova, e 30 questões, né, 50% no geral. Ali. Aqui a redação. Prova escrita, discursiva, para o cargo de analista, todas as áreas, duas questões discursivas sobre conhecimentos específicos. Então, para cada área vai ter. Né, alguma coisa diferente ali, não vai ser igual à CGU, então já dá para perceber, porque na CGU eles separaram numa área intermediária afo-administrativo, constitucional e administração pública para discursiva, o que leva a gente né, a entender que na CGU eles vão fazer a mesma discursiva para todas as áreas, aqui não vai ser isso, né, aqui eles vão fazer uma discursiva diferente, provavelmente para cada área, e para técnico é uma redação, tá? então um é questão discursiva, o outro. É redação. Deixa eu ver aqui o que mais. Uh, técnico, 30 pontos, a outra também 30 pontos. Serão corrigidas as provas dos candidatos com base nos critérios, quantidade de prova escrita, que está lá no anexo que eu não cheguei ainda. O candidato né, que, tiver, que não tiver a prova discursiva corrigida está eliminado. É prova com tinta esferográfica azul ou preta, aquela preservada de sempre, nota zero para discursiva lápis. É né? muito bom isso. Eu lembro uma vez que eu fui fazer um concurso, cara, acho que era o concurso da, da ANTAC, acho que era isso, 2007, 2008 ou 2009. Aí um sujeito levantou a mão e falou: pode fazer a prova lápis? Eu falei, caralho, meu irmão, o cara nunca fez um concurso na vida. Né? Como é que esse sujeito acha que pode fazer a prova. A lápis. Então, assim, eu se fosse a fiscal, falaria, poder você pode, né? mas você vai tirar zero e está eliminado. Então, ó, vai ser atribuída a nota zero né, a prova discursiva escrita a lápis. Então, daqui a gente infere o quê? Que você pode fazer a prova a lápis, só que você vai tirar zero. Estou né? brincando, tá, gente? Tá? Depois o cara pega isso aqui e fala, tira do contexto, ó, o professor falou que pode fazer a lápis. Poder pode, você está fudido lá se fizer a prova a lápis. Os textos não pode ser assinados, aquela coisa de sempre, né? É possível que alguém ache que tem que assinar também a prova discursiva. Texto definitivo, pô, cadê o que interessa aqui? Algum critério? Ó, questão discursiva para analista. A questão versará sobre conteúdo pertinente a conhecimentos específicos, conforme edital. Na avaliação serão considerados o acerto, as respostas, não diga, né? O grau de conhecimento do tema demonstrado pelo candidato e é a fluência e a coerência da exposição, né? O gerador de lero-lero tradicional. A nota será prejudicada se tiver abordagem tangencial, a mesma merda que eles botaram lá no edital da CGU, da redação para técnico, né, para as duas especialidades. É uma redação, né, um texto dissertativo-argumentativo, então o outro é a questão, aqui é, é para fazer uma dissertação. Número mínimo de 15, máximo de 20 linhas, então já tem um ponto interessante aqui. Né, normalmente eles não fazem isso nos outros editais, pelo menos TCU e CGU, TCE do Amazonas, eles não tinham essa. Referência, né? De mínimo de 15 e máximo de 20 linhas. Né? Deixa eu voltar aqui o som. Alguém falou que o som tá ótimo. Eu vou voltar, pra... eu vou botar um ganho ali de 3 decibéis agora para fazer mais um teste. Tá? Deixa eu ver o que mais aqui. 15 a 20. A redação será corrigida. Eita, agora eles vieram como eles são incoerentes, né? Pelo que eu tô vendo aqui, ó, estru parte 1, com critérios. Os caras, é por isso que eu odeio a FGV, cara, desculpa, assim, falar nesses termos, mas eu vou tomar mais uma cerveja aqui para não me irritar. Você pega o edital do TCU, da CGU, não tem critério nenhum de avaliação. No máximo no TCU eles falam que na peça técnica eles vão tirar ponto da galera que né, cometeu erro de português, só na peça técnica, que vale 40 pontos. Numa razão de 0,1 por erro, no máximo 4 pontos, 10% da nota. Aí, beleza. Aí eles ficam, né, fazem um silêncio né, nos outros concursos. Aí, aqui, nada contra, mas na prova, né, na redação para técnico, lá do TJ, os caras fazem um critério aqui, todo detalhado. Né? Ah, entender. A abordagem do tema, 12 pontos, são 30, né? Considera a capacidade de selecionar argumentos convenientes, aspectos mais importantes. Progressão textual, capacidade de mostrar coesão, né, coerência entre os parágrafos. Começa o parágrafo né, com né, desse modo, nesse sentido, quanto ao aspecto tal, né, para você ter coesão no seu texto. A está por ali ela pode te dar alguma dica a respeito do assunto. Né. Coerência entre os parágrafos, vai separar os seus parágrafos né, para cada tópico que ele exigir, né, três tópicos, você vai fazer um parágrafo para cada tópico. Distribuição do termo e uma evolução adequada das partes, 12 pontos, 24 dos 30. Faltam 6 aqui. Correção gramatical será considerado aspecto da melhor expressão escrita. Você não vai mandar um menos nenhum seja, lá na prova, né? um embigo, aquelas maravilhas, né? comigo. Ponto de vista comunicativo, que enrolação da porra. Seleção vocabular. Dois pontos. Dedução por cada erro, 0,2. Então, no máximo, você pode ter dez erros, que é um padrão da FGV. Inadequação vocabular, troca entre parônimos, né, retificação e ratificação, né, aquela coisa toda. Emprego de palavras gerais por específicas, emprego de vocábulos, variação linguística inadequada, marcas de oralidade. Né. Querido examinador, veja bem, né, você não vai fazer uma coisa absurda dessa na hora de escrever. Aí, problemas, norma culta, problema geral de construção frasal, ah, aqui é erro de português, né? Na verdade, ele só separou aqui né, que a inadequação vocabular, e a parte de ortografia e morfossintaxe vai valer 4 pontos, no máximo 10 erros aqui também, com seis pontos para essa parte. Né? Então, o seu conteúdo vai valer 24, e aqui vai valer seis pontos. Lembrando que esses critérios aqui são só para técnico, tá? Não fala nada <laughs> na parte de analista uma piada, como sempre. Né? Deixa eu ver aqui o que, que vocês têm. Algum outro comentário? Pelo número de redações, aqui eu já tinha lido. Dá para conciliar com o CGU, eu ainda não cheguei ali na parte. O som está 100%. Professor salvando a lavoura aqui, né? nessa outra parte. Melhor professor de contabilidade, mas só fala em comida, é né? importante falar em comida. Aqui eu estou falando em bebida também, né? o que é fundamental para o seu aprendizado, né? Deixa eu ver aqui, aqui beleza, eu já tinha lido, dá para conciliar com a CGU, né? A pergunta da Nathalie, eu ainda não cheguei ali para responder, né? Para olhar a parte né, específica do edital. Deixa eu ver o que é mais aqui. Mentalidade de gordo só fala em comida, né? Quando não é leite condensado, é live fazendo alusão à comida, claro, é né? Importantíssimo a gente falar né, de, <laughs> de comida. Na live, né? Bar do Peixoto e do Aparício. Né? É o Bar do Mou, na verdade, ali, mas pode ser do Peixoto e do Aparício. Alguma dica para quem vai conciliar técnico da CGU com o TJ? Rafael, ainda não olhei o edital ali, né? mas eu vou chegar nessa parte, tá? Né? O link para a parte da lei o Léo vai colocar ali. Hoje assisti a aula de custos com a receita de pudim, né? uma receita importante. Bar do Peixoto bar do Aparício e do Botelho né, realmente é realmente esse bar Qual a sua aposta para o tema de parecer técnico do TCE de Santa Catarina Cátia é, é complicado né porque pode ultimamente né principalmente o Cesp tem aparecido com os temas mais aleatórios né, possível então assim o possível eles têm colocado coisas absurdas até que não estão no edital exemplo o TCE do Rio que eles colocaram né uma discursiva sobre ativo intangível Pô, nada a ver não estava nem no edital, na minha opinião. Né? Mas, assim, se tiver alguma coerência né, no parecer, eles vêm com alguma coisa da lei de responsabilidade fiscal, algum limite de gasto de pessoal, né, alguma regrinha, né, coloca lá que o cara estourou o limite do endividamento ou de gasto de pessoal, quais são as providências que têm que ser tomadas, né, qual é o papel do, do tribunal diante daquela situação, né, alguma coisa. Nesse sentido, eles também têm feito algumas questões para classificar receita e despesa, não acho que venha com isso é um parecer, né? O parecer normalmente é sobre uma irregularidade, e a grande irregularidade, né, que o pessoal comete é violar a Lei de Responsabilidade Fiscal, tem algumas irregularidades também de violar algo da Constituição. As vedações estão no artigo 167, né? Mas é saber, né, dominar principalmente a LRF que você vai bem lá no parecer, né? Aulas boas, mas não pode deixar de fazer alusão à comida. Né? O Rafael, acho que está né, de dieta, pelo visto, e as aulas estão atrapalhando o Rafael né, na nobre missão de emagrecer. Né? A menina da família Tejano, né? A, né, a Paula, realmente a Paula, né, um, que pode ligar lá no, no bar do Mou também. Né? É, Kátia Terra fará qual especialidade, né? deve ser parente do Peixoto. Melhor professor de contabilidade, mas só fala em comida é que eu já tinha visto. Melhor professor, muito obrigado, Thaís. Né? Se estou em casa, vocês fiquem bebendo. né? Eu acho que é importante né, vocês poderem beber aí. Né? A Liane está assistindo lá do sudoeste. Muito bom para descontrair depois de uma semana de estudos. Né? Som e imagem ótimos para mim. Bom saber. Né? Estou transmitindo com HD, né, com 1080, né, com a ótima câmera aqui. E o som é um microfone aqui da Sennheiser com uma a gambiarra que eu fiz aqui, né? Quando eu mostro né, as coisas do, do meu estúdio, o povo fala que tá bom, mas que tem que os fios estão tudo soltos. pô. Aí eu não consigo né, mexer nisso aqui para esses fios não ficar sempre pendurados por aqui na, na gambiarra, né? Odiamos a FGV, eu também, tá? A prova de português da FGV é incoerente demais, Rafael, incoerente demais. Eu, vamos falar um português, claro, né? A prova da FGV de português é uma merda, tá? eu sempre me lasquei nas provas da, da FGV, tá? eu sempre fui mal, é, e olha que eu não era ruim em português não, tá? mas eu já comentei isso com vocês, prova da FGV para mim é um caos de português, tá? tanto que no concurso do Senado 2008 eu tinha né, ficado pelo caminho justamente por português, por causa de português, eu fiz 9 pontos dos, dos 20, não fiz o um mínimo de 10, entrei com um monte de recurso, né? e na prova de, do Senado 2012, eu estudei muito português, muito mesmo. Aí tá? tirei, acho que nove dos 15 pontos. Né? O mínimo era, acho que sete pontos para a gente passar. Então pô, foi o que me salvou ali. Acho que eu tirei 10 de 15. Foi isso. Tá? Mas realmente é uma coisa complicada mesmo. É um, um outro português né? que a gente não, que a gente desconhece de onde eles tiram aquilo ali. Tem que ser baixar o espírito do examinador para resolver a prova, tem mesmo. Tá? O Felipe né, Benevido pagou a mensagem, né, não sei porquê. Só a FCC é pior do que a FGV, né? Eu, ah, eu não sei, galera. A FCC, eu, eu nunca, na verdade, quando eu fazia concurso, tudo era do CESP e alguma coisa da FGV e da ESAF. Eu nunca fiz, ah não, fiz um concurso da FCC do MPU em 2004. Eu fiquei em vigésimo, alguma coisa, para engenheiro e chamaram, sei lá, 15, né? Claro que eu fiquei pelo caminho, né? Geral, para valo, odeio FCC mais ainda. né Eu, eu odeio mais, uh, eu odeio não, odiar é uma palavra muito forte, né? Mas eu, eu acho que todas as bancas são injustas quando você não passa. Né? A banca justa o concurso justo é quando o nosso nome né, está no, na lista de aprovado. né Ficou meio ruim mesmo, né? Se, cara, o Sebrasp eu não, não vou comentar muito não, né? Tenho um torresmo para acompanhar o Shopping. Já, eu estou sem torresmo em casa. Aliás, acabou aqui, eu vou ter que ir lá pegar mais uma latinha daqui a pouquinho, mas enquanto isso eu vou respondendo aqui as dúvidas. Qual o palpite Constitucional, Administração Pública, Administrativa e AFO para a questão de dissertação da CGU? Suzane, eu acho que vai cair AFO. Tá? Eu, no curso que a gente tem com correção lá no, lá no Direção, a gente fez, tentou fazer uma questão para cada área, mas eu acho. Né, que uma, né, que eu acho que a, a peça técnica vem sobre, a dissertação vem sobre AFO, né, pode misturar com constitucional, pode misturar com administrativo, falar alguma coisa de transparência, né, mas eu diria que a, a dissertação vem sobre AFO, a FGV gosta muito dessa parte de planejamento de transparência, e eu acho que a questão vem sobre administrativo, talvez o contrário, talvez uma dissertação sobre. A nova lei de licitações, alguma coisa do tipo, tá? mas eu acho que é, seria uma surpresa se viesse essa administração pública. Aí, falando nisso, tá? só para comentar com vocês, pensei a mesma merda que eu acabei de falar aqui no concurso da CGU de 2008. Falei, é, administração pública não vai cair direito, eu vou estudar o resto. Quando eu abrir a prova, no escreva 90 linhas sobre gestão de pessoas por competência era um tema que eu não tinha apostado que eu não tinha estudado direito assim tinha dado uma olhada muito porca né com aquelas, com aquelas apostas que a gente faz e a de Murphy né quando você quando você né, escolhe um assunto e ah esse assunto aqui eu acho que não vai cair né e, ah isso aqui nunca cai aí você pula aquela parte do material e é a redação do concurso então assim na minha opinião né, seria uma grande surpresa se aparecesse né, uma questão de administração pública. Só porque eu falei isso, a dissertação agora vai ser sobre gestão de pessoas por competência. Tá? Já estou estudando pelas suas aulas que estão no direção, sairão atualizações nas aulas. Rafael, depende do concurso, né, mas o que tem lá já está atualizado, inclusive com o MCASP 9. Então não tem nada para ser atualizado, o curso já está né, com as questões mais recentes, a teoria já está colocada. E muitas coisas a gente mantém o MCASP 8, porque é o que vai cair, a mesma coisa, o MCASP 9 mudou pouca coisa naquilo que cai em concurso, tá em relação ao MCASP né, o 9, mudou pouca coisa em relação ao 8, e eu fiz um comentário lá que tem até aqui no canal, dos pontos mais importantes das atualizações, tá? Então, não se preocupe, pega o curso que está lá, né, mete bronca aí, que você vai passar com certeza, tá? A Kátia Fará para Contabilidade, né? Eu vou dar uma olhada aqui no conteúdo ainda, tá? Mas eu acho que não tem nada de muito diferente, não, tá bom? Adorei o fundo quanto ao traje retinho <laughs> básico é melhor, né? Esse traje aqui é muito importante, eu posso botar uma camisa preta do Flamengo, né? Para ficar melhor, né? Ainda bem que isso... ainda bem que não estou ficando doido, né? Português é igual hebraico é foda, cara. O português da FGV é uma porra mesmo. Não passei na prova da FGV em dezembro por causa de um ponto, né? Vitor, eu sei exatamente né, o seu sentimento, chorei, eu bebi, tá, Quando eu não passei ali, né? falei que podia poderia ficar com ajuda para pegar as cervejas e provar antes, né? Realmente, Léo, você falou, E né, eu não acreditei no seu potencial, né? Para ir lá buscar uma cerveja daqui a pouquinho, eu terei que ir lá, né? Para buscar mais uma latinha. A lei é um ótimo serviço. A pessoa faz a prova no nível de um professor achando que está abafando. <laughs> abafado, mas é por aí mesmo. Deixa eu voltar para o nosso edital aqui. Deixa eu ver. A gente estava falando da discursiva. Então aqui né, tem os critérios para discursiva de técnico. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Fuga ao tema, zero. Né? Obviamente. No total será deduzido meio ponto para cada linha não completa escrita, no mínimo de 15, e vai deduzir 0,2 para cada linha completa excedente ao máximo. Então, é um negócio, uma, no, uma novidade tá, nesse edital, eu não tinha visto isso ainda nos editais da FGV, né, de deduzir ponto para quem né, escrever menos de 15 linhas e deduzir 0,2 para quem escrever mais de 20. Normalmente a, a folha já vem pautada com as 20 linhas, eu não sei como é, só que o cara escreveu no verso, né? Mas provavelmente ele vai colocar lá de propósito uma folha com mais de 20 linhas. Na prova de técnico, na de analista, não tem aquilo ali. A eliminação é sempre na metade: 15 pontos né, para técnico, 15 pontos para analista. Lembrando que esse critério aqui tá, de perder pontos é só para técnico, só para redação ali que tem isso. Para analista não tem, tá bom? Deixa eu ver o que é mais. Aqui, OK, mais nada. Deixa eu rolar a tela para lá, realização da prova, foi fechar o portão na sua cara, né? aquela história que o cara chega sempre atrasado, né? sempre tem um trouxa para dar entrevista no jornal. Né? O cara vai para a prova, chega atrasado, ah, vou comer um sanduba aqui no trailer do Betão antes de entrar na prova. Aí come um petisco ali, né? aí o portão fechando e o cara vem chegando e o portão vai fechando e fecha na cara dele né? e ele fica do lado de fora. Quando eu fiz o concurso do Senado, é um colega nosso, um baiano, né, nada contra, mas a gente falava: "O baiano, tu não conhece nada aqui, vamos lá ver como é que é". Né, o local de prova era no Areal, aqui em Brasília, tá? um, lugar, um lugar perto de águas claras, para quem mora por aqui. Eu nunca tinha ido no tal do Areal e falei: "Eu vou lá no dia anterior". e Chamei ele, falei: "Vamos lá comigo para você ver onde é que é". "Né, eu vou tirar o dia para revisão, depois amanhã eu me viro". "Rapaz, vamos lá, né, vai dar merda nisso". "Não, depois eu vou". Eu fui lá, vi onde é que era, no, no dia cheguei na prova do Senado, ele era o cara que tinha estudado, estudado mais para a prova de consultor. Aí, olhei, não vi ele por lá, né? e ele deveria fazer prova na mesma sala que eu, porque a, a, a letra do nome dele começa mais ou menos com a letra do meu nome. E aí, não achei o camarada. Aí, cheguei no TCU, na, na segunda-feira, falei, Ih, cara, pô, rapaz, perdi a prova. Como, cara? Ah, eu cheguei lá um pouco atrasado e quando eu vi o portão estava fechando. E eu cheguei, gritei para cara e o portão fechando. E o portão fechou e eu falei: Ah, eu posso entrar? Não, não pode. O portão acabou de fechar. Eu falei: Rapaz, eu falei para você: Ele, Pois é, não acreditei. É, um a menos para disputar. Não faça isso, chegue cedo. Senão você vai ficar igual o The Walking Dead lá na, na cerca né, do bagulho, né, tentando entrar na prova, dando entrevista depois. Ó, oh, vamos entrevistar aqui o Aparício, né? o Fulano. Né? Por que, que você não conseguiu entrar? Né? Que absurdo. Ah, eu vim no metrô, né? aquela merda toda. Então, não faça isso, né? porque você não vai entrar na prova. Né? Deixa eu ver mais alguma coisa de útil aqui. Realização da prova: pelo menos 3 horas, mínimo de 30 minutos. Ah, vocês vão passar, vocês vão levar o caderno de prova para casa. Né? Classificação do concurso. Nota da objetiva com a discursiva, serão ordenados, ok, aquela mesma coisa de sempre. Critério de desempate, recurso, resultado, convocação, procedimento sanitário. Eu vou fazer um comentário idiota aqui, deixa para lá. Disposições finais, eu quero conteúdo, cadê os conteúdos? Deve estar aqui, achei. Bom, analista judiciário português mesma coisa de sempre, inglês, mesma coisa de sempre, né? só para essas especialidades de TI, a parte de ética, regime jurídico dos servidores públicos da União, lembrando que o TJ né, é um órgão que é federal, né? por isso que é a Lei 8.112, apesar de ser do DF, né? regime disciplinar, aquela parte da, aqui da lei de improbidade, é, que mais? Código de Ética dos Servidores do TJ, vai dar uma lida nessas resoluções aqui. Regimento interno, né, estuda bastante regimento interno. Lei de Organização Judiciária do DF e Territórios, não conheço essa lei. que mais aqui? Provimento Geral da Corregedoria, não entendo nada disso. Okay, mas aqui eu vou pular. É, noções de Constitucional, exceto para esses cargos aqui: Constituição, né, de, vai ler ali. Conceito, classificações, princípios fundamentais, artigo 5o, né, direitos coletivos, direitos sociais, artigo 6, a parte do 7, parte de nacionalidade lá para o 12, cidadania, aquela parte de direito político, 14, 16, a parte de organização administrativa, né, as competências da União, né, para legislar 21, 22, 23, 24, né, o que mais aqui? Administração pública, lembrando que não, não tem território, né, mas como é o Tribunal de Justiça dos Territórios, qualquer coisa da Constituição que tiver território passa a ser importante para a sua prova. A parte da administração pública, artigo 37, né, 38, 39, a parte do 40, talvez, Poder Judiciário, aí já pula, então não tem a parte de controle, né, não tem a parte dos 70 ao 75. Deixa eu ver o que mais aqui, aí já vai lá para o judiciário, artigo 100, né, que é o precatório, 99, na verdade, em diante. Órgãos do Judiciário, CNJ, funções essenciais, aí já vai lá para o 128 da Constituição, a parte do Ministério Público. Né? Noções de administrativo, adoro essas noções, né? noções, o cara está fudido lá, um monte de coisa no edital. Administração direta e indireta, princípios, a parte de sempre, Lei 8.112, de novo, né? a parte da Lei de Processo Administrativo, tema do DF, controle. A parte de controle, responsabilidade civil, estatuto das pessoas com deficiência e conhecimentos específicos. A parte de TI eu vou pular, tá, gente? Eu não sei nem analisar isso aqui, não tem nem o que, né, o que falar para vocês. Qualquer comentário que eu faça né, é lamentável. Deixa eu ver. TI, TI, TI. O ah, que mais aqui? A parte judiciária. Constitucional, aí já vem bem mais completo. Né? Parte do legislativo, né, dos artigos. Né, 44 até os 50 e poucos, lá 60 né, na verdade. 60, até os 69, parte de Tribunal de Contas, está aqui, CPI, se eu não me engano, artigo 58 da Constituição, Tribunal de Contas do Estado. Aí vem a parte do artigo 75 da Constituição, combinado com o 32, né, que fala, apesar que o 32 é de município, né, seria mais a parte do 32, 75, composição e competência, poder executivo, artigo 84, 85, presidente, aí de novo a parte do judiciário, né, a parte, aí eles detalham aqui a parte de, de ação declaratória, a DIN, artigo 102 da Constituição, as né, súmulas vinculantes, né, 280, Mandado de segurança, mandato... Ah, aquele edital padrão, né? A parte de administrativo. Em licitações, eles devem estar cobrando. A parte de PPP está aqui. Licitações das duas leis, né? Três, né? A 8666 pregão. E a parte de... Né, a parte da lei nova. Né? Então, estuda em todas. Não tem jeito aqui, não tem o que fazer. Né? Direito civil. Não tem porra nenhuma. Direito processual civil. Pulo, né? penal, pelo visto não tem direito civil, né? processual penal, não tem direito, direito civil não tem direito financeiro, uma pena, um absurdo, né? não botar direito financeiro, a matéria mais importante para concurso, né? e não colocaram direito financeiro. Né? Aqui na parte de oficial de justiça, deve ser a mesma coisa para constitucional, para administrativo, direito civil, processual civil, penal, rapaz, está difícil de chegar nas áreas. Que eu entendo alguma coisa? Serviço social, aqui eu não entendo absolutamente nada. Pulo. Psicologia, não entendo nada. Administração, aqui deve ter alguma coisa de né? A, a parte de organização, delegação, organização administrativa, governança, administração de pessoal, a redação lá de gestão de pessoas por competência. Balance de scorecard. Eu preciso pegar uma cerveja para melhorar a minha análise aqui. Mas controle: tipos e formas de controle. Aqui, ó. agora aqui eu comecei a reconhecer. Lei de responsabilidade fiscal está dentro. Aqui, então, de administração: a parte preliminar, execução do cumprimento de metas, transparência, controle e fiscalização. Basicamente, muita coisa aqui da LRF: orçamento público, os princípios. Diretrizes orçamentárias, processo orçamentário, ciclo orçamentário cai tudo, emendas ao orçamento, muita coisa também. Cate, conceitos e categorias de classificação, estágio de receita e despesa. O né, MCASP é a parte 1, só a parte de AFO, e aqui já vem uma parte repetida de licitações. Né. Não tem tanta, parece pouca coisa, mas só essa parte 1 do MCASP aqui é tudo de classificação de receita e de despesa. Tá. Teoricamente, só isso aqui administração, né? Administração pública junto com a administração geral, talvez ali e uma parte de afro, tá? É isso que vai cair com um direitozinho em administrativo. Ali. A parte de psiquiatria, né? embora talvez eu precise né, conhecer alguma coisa disso futuramente, mas não é algo que eu tenha opinião para dar. Nem medicina do trabalho, contabilidade, contabilidade geral e societária. Aí eu não consigo né, CPCs, normas, pronunciamentos, a parte da CVM, aí é com o Igor e com o Daniel lá na direção. Contabilidade Pública, estrutura conceitual, a parte de RCPG, né? Aí aparece aqui o edital do TCU e da CGU, tá? Características qualitativas, tudo da estrutura conceitual, os balanços, os balanços, a parte de receita e de despesa, que mais aqui? Superávit ou déficit do exercício, reconhecimento e mensuração das demonstrações, evidenciação, bases de mensuração de ativo e passivo, assunto que eles gostam muito, tá? Estrutura e apresentação dos, né, dos balanços, os balanços de acordo com a Lei 4.320, de acordo com a estrutura conceitual, com a NBCT11, que é o MCASP, tá? O MCASP já está de acordo com a NBCT11, então todos os balanços, o sete, orçamentário, financeiro, patrimonial, DVP, DFC, né, ADM, PL e as notas explicativas, plano de contas, né, o que mais aqui, conceitos, função, tudo, né? Escrituração, aqui está tá expresso no edital a parte de lançamento contábil, o que não está claro no edital da CGU, tá? O sistema de contabilidade federal, que não está no edital da CGU, então já tem uma diferença importante aqui em relação a quem está estudando para a CGU. A parte da Lei 10.180, o Decreto 6976, CIAF, né, a parte de segurança, tópicos selecionados da LRF, parece uma cópia do edital do TCU, tá? Dívida, restos a pagar escrituração, né, artigo 29 ao 42. Escrituração e consolidação, artigos 50 e 51. Relatório resumido, 52 e 53. 54 e 55 para o relatório de gestão fiscal. Os procedimentos orçamentários né, do MCASP. Aí já vai né, para a parte do MCASP com procedimentos patrimoniais. Ali a parte 1 e aqui a parte 2 do MCASP, com todas as novidades, detalhe que ele já está colocando. O MCASP 9 detalhe a restos a pagar, empenho, liquidação e pagamento, a NBCT 13 né, de apresentação. As normas internacionais são um absurdo colocar no edital, né, porque pode ser, qualquer, aparecer qualquer merda aqui. Noções de custos, a NBCT 16.1 e o manual de informação. Tá? O edital é muito parecido com o TCU, tá, gente? de contabilidade pública para parte parte né, para o cargo de contador. Tá? Basicamente o mesmo edital ali do TCU. AFO para contador. Conceitos e princípios, a evolução conceitual, orçamento programa, né? lembrando que no TCE do Amazonas a discursiva foi sobre né, orçamento programa, aquele edital do TCU, ó, títulos 1, 4, 5 e 6 da lei 4.320, né? quem quiser comprar o meu guia de estudos para o TCU ele serve para isso aqui, pelo que eu estou vendo, tá? por enquanto. Orçamento na Constituição de 88, PPA, LDO e Lua. Créditos adicionais, emendas parlamentares. É o edital do TCU. Tá? Botou aqui emendas parlamentares ao orçamento, isso não estava no edital da CGU. PPA, parte de estrutura, LDO, a parte dos anexos de metas de riscos fiscais, classificação da despesa institucional, funcional, programática, por natureza, né? e classificações adicionais do MTO. Copiar o edital do TCU. Tá? Isso aqui é igualzinho o TCU. Receita. É a mesma coisa e demais classificações do MTO, a né, incoerência imperando, porque eles copiaram o edital do TCU em AFO tá, e o outro, o da CGU, provavelmente foi lá para direito, para contabilidade pública. Ciclo orçamentário, a mesma coisa de sempre, até a parte de programação. Gestão organizacional das finanças, colocar o sistema de planejamento e orçamento. Né, o sistema de Planejamento de Programação da Lei 10.180, os tópicos selecionados da LRF, estuda a LRF inteira, não caia na cilada da banca tá, de colocar a tópicos selecionados, eles cobram tudo lá depois. A tá? princípio, conceito, né, a parte inicial, artigo 2, o terceiro foi vetado, o planejamento vai do quarto até o artigo 10, renúncia de receita, artigo 14, eles pulam o 11, 12 e 13, mas estuda assim mesmo, geração de despesa, 16, né, aqui pode estar implícito aCC no 17 18 ao 24 a parte pessoal com a parte de seguridade social transferência voluntária artigo 25 a parte de destinação 26 ao 28 transparência na gestão fiscal né, aí já vai toda a parte lá de relatório né, o artigo 49 aqui para prestação de contas a parte fiscalização né, aí já vai tudo ali na Lrf praticamente inteira tá detalhe que a parte de transparência lá o 48 48 a também Tá por aqui. Sistema de Informação da Administração Pública Federal, Ciaf, Ciasg e Ciconv. Então, mesma coisa do TCU e da C... do TCU. Finalidade, informações e a lei de acesso da informação. Olha como eles copiaram o edital do TCU. A lei de acesso à informação jogada dentro de AFO, tá? Não tem federalismo fiscal nesse sorteio aqui, tá? Bom, nesse sorteio, que eu li a palavra sorteio aqui, nesse edital de contabilidade, né? Que eu vi aqui o Vitor Fernando... Faz um sorteio do guia 30 Guerreiros aqui em plena sexta. É uma boa, tá? Posso fazer sim um sorteio do guia de estudos. Então, quem tinha combinado, é, perguntado aqui ó, de contador, tá o edital tá muito parecido, sim. Tá? O edital está bem parecido com o edital do TCU e CGU. A parte de auditoria governamental aqui está bem, bem parecido com o TCU, né? com a CGU, não. A CGU está muito voltada lá para controle interno. Aí aqui vem engenharia elétrica, estatística, arquivologia, aqui nível médio. Português, ética, regimento interno, lei de organização, provimento judicial, conhecimentos específicos. Aqui, aqui é a parte que interessa. Noções de administração de recursos humanos e gestão pública. Modelos de gestão, a parte aqui, desenvolvimento, desempenho humano. Blá, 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 mudança, inovação, isso aqui é tudo administração, né? Aqueles modelos patrimonialista, burocrático e gerencial, né? Clássico, isso sempre cai na prova quando que surgiu o DASP, aquela coisa toda. Eficácia e efetividade, avaliação e mensuração, aqui orçamento público, opa, aqui tem AFO. Princípios orçamentários, diretrizes orçamentárias, né? A LDO, processo orçamentário, que engloba ciclo orçamentário, PPA, LDO e LOA, as emendas ao orçamento. Conceito, categoria de classificação e de receita e despesa, tudo de classificação de receita e despesa, suprimento de fundos, resta pagar, a DEA, né? e o MCASP, a parte 1, só a parte de classificação da receita e da despesa. E aqui já vem para noções de licitação. Então, o a, a AFO aqui, né, pelo menos, aparentemente não vai cair crédito adicional, nem a parte de AFO na Constituição uma coisa boa para quem está estudando não tem a lei de responsabilidade fiscal tá expressa não está aqui pelo menos nesse edital de técnico tá aqui é o edital de técnico então esquece a LRf né um conteúdo razoavelmente reduzido aí vem a parte de constitucional deve pular a parte de afo também toda a parte do judiciário administrativo as três leis de licitações ali noções de direito civil né esquisito né, esquisito não mas enfim não é comum, tá, na parte de técnico, apesar de ser um técnico judiciário, né, noções de direito processual civil, né, direito penal, noções de processual penal, né? Apesar do esse edital de técnico enfermagem aí, realmente não faço ideia, né, do que tem aqui, né? Ó, tem COVID-19, né? Como eu tive há pouco tempo, né? posso dar alguma opinião a respeito, tá? E aqui acho que acaba, né, o edital do TJ. Ó, gente, é o padrão, tá? É o padrão que eles, pelo que eu vi ali, Padrão que eles colocaram, tá? Então, é mais ou menos o curso, né? A parte técnica está relativamente tranquila, entre aspas, porque não tem LRF, não tem AFO na Constituição, não deve aparecer com as novidades das emendas constitucionais, né? E aí, aquilo ali é, é, é o edital de sempre, com receita-despesa, PPA, LDO, né? temas que são recorrentes em provas de concurso, tá? Você acha que vão nomear muitos no cadastro de reserva para auditor da CGU, área de auditoria e fiscalização. Olha, eu não sei, Liane, né? eu não tenho essa informação, eu não trabalho mais lá. Há muito tempo que eu não, não tenho contato com o pessoal da CGU, então eu não tenho essa noção, já tem muita vaga, né? Como eles já batalharam muito pelas vagas, eu posso estar dando uma opinião totalmente equivocada aqui, mas eu acho que eles não vão nomear muita gente a mais, não. tá? Mas posso estar muito enganado com isso aí. MPOG o TJ. Não, Ministério Público de, Goi... de Goiás ou TJ, qual escolher? Rafael, eu faria o TJ, tá? Por ser um órgão federal, né? Porque você quando é, o governo federal tem mais dinheiro, não sei qual é a realidade também, né? do, do Ministério Público de Goiás, né? Mas eu faria o TJ, tá? Se eu tivesse na dúvida entre os dois, posso estar dando palpite furado aqui, né? Mas é o que eu faria, né? Vai sair o bisu, vai sair polícia do Senado ou não, tá? Olha, não tenho essa informação, o concurso do Senado eu achava que ia sair no ano passado, não saiu, pode ser que este ano saia, né, tem as vagas previstas na lei orçamentária anual, né? pode ser que o presidente Rodrigo Pacheco resolva fazer né, o concurso, mas eu realmente não tenho nenhuma informação sobre o concurso do Senado, além do que vocês já sabem né, pela mídia, né? Estou na dúvida, fui nomeado aqui na prefeitura de São Paulo, contador, e quero escolher um dos dois, tá? Eu faria o TJ, tá? Suzane, tem uns gabaritos portugueses da FGV que não convencem, né? você estuda pra caramba para brigar, né? realmente aqueles gabaritos ali né? são foda. Mário Carvalho né? deu para o CESP, não sei, mas acho que deu para o CESP, tá? Realmente o, né? o CESP ali não tem feito muita coisa. A Jeane, né? Oi, Jeane, tudo bom com você, Jeane Viegas, grande amiga. Só faltou o torresmo, realmente, né? Faltou muito o torresmo aqui para colocar. Na próxima eu faço, né? Tem muita péssima para corrigir. Marcelo, tudo certo com as atualizações do estúdio. Parabéns, muito obrigado, tá? Deixa eu ver quem mais. Boa noite aqui, né? Boa noite, Thaís, então, você que já está indo, tá? Como faço para conseguir o curso das sedações? Léo, o curso das sedações é o curso lá do direção, tá? Os cursos com correção, a Thaís integra, inclusive a nossa equipe de correção, tá? faz um brilhante trabalho lá nas correções de português. Né? Posso fazer um sorteio, tá? a Rebeca falando que eu sou um pai, né? só sou o pai da, da cerveja. Né? Falar em cerveja, gente, eu vou rapidamente, tá? eu vou só fechar o som aqui para eu pegar mais uma cerveja, eu vou marcar aqui né, a mensagem que eu parei, daqui, vocês podem ficar perguntando ali que daqui a pouquinho eu volto, eu vou só pegar né, mais uma ali porque acabou esse copo e eu não posso ficar sem beber. pronto voltei volto cão arrependido né é, eu parei aqui né? faz de cerveja também né posso fazer um sorteio de cerveja deixa eu ver se tá tudo certo com o som acho que está né? deixou eu... aqui tá ok tá? então vocês já estão me escutando tá afu administração AFO e LRF, aquela parte que eu estava vendo ali, né, está bem leve, mas o TJ, o edital, está mais nível auditor. Aí depende muito da área que você estuda, né, Rafael? Assim, dependendo da área, né, se você estudar para a área né, de controle, dependendo ali, fica melhor. Né? O montagem do cenário está muito boa. Né? Vão corrigir a redação né, de, de técnico, né, falta de indígena mesmo servidor o orçamento aperta né foda essas horas né? tudo é complicado é, o que mais aqui melhor professor de Afro fala sobre a cgu né como era o clima de trabalho da cgu dá para se aposentar ou fica a sensação de não ter passado no tcu ó sendo muito sincero né? com vocês eu quando eu estava na cgu eu ficava com a sensação de que eu, né, faltava um pouquinho eu queria ir para o Tribunal de Contas da União tá então o meu sonho de consumo era o TCU então na minha opinião faltava aquele pouquinho mais agora eu conheço muita gente que ficou na CGU e continua por lá o trabalho é bacana tá é um trabalho muito parecido com o do TCU né, em vários aspectos você faz um trabalho muito importante muito relevante para o país né, mas assim Vai muita pessoa. Né? Tem muita gente lá da CGU, como era o meu caso, eu ficava pensando naquilo que eu não tinha conseguido. Ah, eu queria o TCU porque era aquilo que eu via as pessoas alcançando, pessoas que tinham estudado comigo, e eu ficava assim com aquela sensação de que eu era um idiota porque só eu não tinha passado no TCU. Então, enquanto eu não passei no TCU, eu não sosseguei. Né? Mas, assim, o trabalho da CGU é muito relevante para o país. Você vai fazer auditorias né, muito boas. Vai ter o Peixoto lá também, com certeza, tá? Como sempre tem em qualquer lugar, tem no Senado, tem no TCU, também tem Peixoto. Mas, assim, depende da pessoa fazer um bom trabalho. Acho que, né, em termos de salário, né, você vai estar tá muito bem abastecido. Né, em termos de condições de trabalho, tirando o estacionamento, que não tem, tá? Que você vai ter que parar o carro no meio da rua, às vezes. vem que agora já tem uma van lá para levar o pessoal? Né? Acho que você vai estar tá, né, num bom local ali. Para você trabalhar, tá? Dependendo da pessoa, dependendo né, do seu nível de conforto que você quer ter na vida, tá bom demais, tá? É, a gente que. Você vai ganhando mais, você vai gastando mais, não tem jeito. né? Quando a gente pensa que, ah, vou ganhar 30 mil, eu ganho 10. Se eu ganhasse 30, eu ia ser rico, você tá errado. Você, quando você ganhar 30, você vai gastar 29,500, tá? Ou mais. Então, assim, não paute a sua decisão pelo salário, né? Mas o trabalho da CGU é sim um trabalho muito bacana e se você quiser. Dá sim para né, se aposentar por lá. É, o Marco Antônio perguntando se tem um São João da Barra, né? Pô, não tem, cara. Aqui é o Bar do Mou, então pode ser que tenha alguma coisa ali atrás. Deixa eu ver quem mais aqui. É, por isso que acho que vão chamar muito, muita redação corrigida para pouca vaga. É uma possibilidade, tá, Léo? ali. É, o Elkson querendo uma pinga. Você não tem idade para tomar pinga, o Elkson. Você não pode fazer essa colocação aqui. <laughs> Na live, né? Meus grandes amigos, o Elkson, a Geane, que tava ali, né? Mandar um abraço né? para o Abraão, para o Elbert também, pessoal lá de Nova né? de Nova Almeida, no Espírito Santo, né? Aliás, era para eu estar tá lá agora com eles, né? Mas a Covid nos impediu, né?, de ir para a praia, aí eu não pude, eu tenho que ficar aqui fazendo live agora, né? Não posso ficar sem beber, né? Eu também acho né? que <laughs> esse cara é maluco, né? Realmente. É, Elisiane veio dar um oi. oi Elisiane, tudo bom? Qual é o salário real de um analista judiciário? Mário, eu não conheço muito o judiciário, cara. Eu não eu não sei, né? Na verdade, qual é né? o, o salário do judiciário? Se bate nos 12, 13 mil. Leisson está por aqui, né? Então, Leisson, em homenagem a você, né? A nossa caneca. Em homenagem a Marinho, né? E talvez a Everton Cebolinha. Que poderá né, a qualquer momento chegar no Flamengo. Né, a gente está aguardando ansiosamente. Né, já estamos com o Marinho contratado, né, o ídolo eterno, que vai ser o meu capitão no cartola em todas as rodadas do campeonato. Né. Esse canal aqui, daqui a pouco, eu vou começar a falar só de futebol. Né, brincadeira, tá, gente? ou Brasília, onde é melhor. Rafael, eu, eu fui muito pouco a Goiânia né eu ia muito no carro na Goiânia né nem existe mais é muito uma churrascaria então assim a minha visão de Goiânia é uma visão totalmente de lazer então para né, eu acho que Goiânia é fantástico né então você vai poder ir aos jogos do Goiás do Atlético Goianiense não sei como é o custo de vida em Goiânia em Brasília é alto tá o custo de né, de vida aqui em Brasília é relativamente alto dependendo de onde você quiser morar se você quiser morar perto né, do Senado, da Câmara, né, da, da parte ali do, dos tribunais, realmente você vai pegar, pagar um preço salgado. Então, hoje com o teletrabalho isso reduz um pouco. Você pode né, morar em locais mais distantes, né, porque normalmente você não né, ficaria muito puto de pegar a trânsito o dia inteiro. Né? Mas assim depende muito. Aqui em Brasília realmente o custo de vida não é não é baixo. Tá? A moradia é cara, né? dependendo de onde você morar. Pagando menos na moradia você vai se não tiver em trabalho você vai gastar muito com gasolina, e hoje em dia né, a gasolina está cara, mas acho que Goiânia tem um custo de vida menor, quem mora em Goiânia, e se por acaso tiver alguém nessa situação, e alguém conhecer a realidade de Goiânia, né, dá uma dica aí para o nosso colega, para Rafael, mas eu acho que o custo de vida em Goiânia é menor, né, bem menor do que em Brasília. tá Deve ser uma resenha trabalhar com ele, tá Pô, trabalhar comigo é, é bacana, viu? Passar no TCU é mais difícil que consultor do Senado é muito mais difícil, né? Mas nem se compara, eu, eu ralei muito mais para entrar no TCU do que no Senado, tá? Para consultor, eu, não, não que seja fácil entrar para consultor, mas eu estudei muito mais para o concurso do TCU, tá? Então, claro que eu já tinha uma certa bagagem, né? Eu já tinha acumulado gordura, porque gordo sempre acumula muita gordura, né? Mas eu acho que já, né? O, o TCU é bem mais difícil, né? O de Marinho, né? estão falando de Marinho, nosso ídolo eterno, né? Que está agora né, no Mengão. Vai ter jogo de truco? Não, por enquanto, hoje não, né, pode ser que na próxima vez a gente faça um jogo de truco. Né, Goiânia for melhor, faça o Ministério do, né, o M Ministério do é, Público de Goiás ali, né, eu, eu sempre leio o Ministério do Planejamento, né, porque é o MPOG, né, isso aqui me confunde, né, mas né, quando eu tomar mais uns três copos eu vou estar tá falando MPOG. 22 mil líquidos em fim de carreira, então né, um analista judiciário. Rapaz, não é ruim, não, viu? 22 mil líquido, dá pra, dá pra fazer uma festinha, dá para beber bastante, né? Que merda, e não sabia a frase clássica do Marinho, né? Quando ele jogava no Ceará, foi suspenso e não sabia que tinha tomado terceiro amarelo por tirar a camisa na comemoração de dois gols. Brasília é um dos melhores lugares para morar, só faltou praia, né? Realmente só faltou a praia. Né? Aqui em Brasília o único custo maior. É moradia, né, a Liane respondendo aqui, caso queira morar no plano, né, o próximo, o negócio fica complicado. Assistir seu vídeo de dicas de prova, muito bom, pode falar mais sobre as duas semanas que antecedem a prova, falta um mês para o TCE de Santa Catarina. Olha, as duas semanas, né? o que, que é muito difícil de fazer, tá, gente? Faltando duas semanas para a prova, né, o mundo ideal, no mundo ideal, a gente tem que parar tudo que está fazendo e fazer a revisão, né, se você não fizer isso, você vai pagar muito caro no dia da prova, porque é comum a gente estar tá ali, né, ó, falta pouco para a prova. Aí é natural que você pegue o edital, aí você abre o um edital qualquer, dá uma olhada lá nos conteúdos, pô, isso aqui não, eu não estudei. Aí você quer, em vez de fazer a revisão daquilo que você sabe, você quer estudar um conteúdo novo. Né, e esse é um pecado capital na hora que você se prepara para um concurso. Por quê? Porque vai chegar na hora da prova, você vai errar as questões fáceis. Então, a fase de revisão a duas semanas da prova ela é fundamental para a sua aprovação, justamente para você não errar a questão que você né, de assunto que você estudou. Isso acontece em qualquer concurso. Então, a duas semanas da prova, esquece tudo que você estudou ou não, tá? Tudo que você fez até ali para, se organiza, para fazer uma boa revisão. Aí, mapa mental, né, anotações, seja lá o jeito que você utilizar. Para fazer a revisão, lendo questões certas, como é CESP, dá para fazer isso, mas saiba parar tudo para fazer a sua revisão, isso é importante. tá? Luiz Guilherme também, Luiz, também em homenagem a você, a caneca do Mengão, na próxima vez você pode vir aqui beber também. Sugestão de restaurante para comemorar a posse na caixa. Rebeca, eu gosto muito de um restaurante chamado Quifilé, aqui em Brasília que fica na 4056 Norte, tá? É sensacional, né? O Luiz com certeza que tá ali né? vai, vai conhecer, né? Uh, o restaurante o que eu acho é um custo-benefício muito bom, tá? Essa semana eu fui no, no fazenda churrascada, excelente, preço alto, excelente. Mas o que recomendo, tá? Eu quando chego lá, o garçom já me reconhece, né? Eu tenho um grande potencial, ele já coloca um prato de torresmo, um pão com manteiga e uma cerveja na mesa. Isso para mim é um sinal de respeito, tá? É um reconhecimento por tudo que eu fiz na vida. Você chegar num restaurante e ser recebido pelo garçom com um pote de torresmo na sua mesa e uma cerveja, né? É porque você realmente já zerou a vida, né? Você fala, pô, esse cara aqui sabe do meu potencial. Ele olha para mim e fala, esse aqui é o nosso cliente. Então, há muito tempo que eu vou a esse restaurante, tá? É muito bom. Eu recomendo que o kifile, que né? É, claro. Aí você vai comer uma batata frita, né? no óleo de 15 anos atrás né, com batata frita, feijão, arroz e um bifão, recomendo que você né, lá você tem duas opções, pedir o filé aberto ou fechado o fechado é só para o cara profissional vem praticamente cru tá? então o filé aberto né, eu recomendo o Oswaldo Aranha com cebola e alho né, Oswaldo Aranha, Oswaldo Cruz, sei lá o nome da porra do filé é uma cópia do filé do Moraes mais ou menos lá em São Paulo, quem for de São Paulo conhece o filé do Moraes né, esse filé aqui em Brasília, né, ou filé do Cavalcante, é espetacular. Agora, se você quiser comemorar num lugar, né, também tem o Roma, que é rodízio de filé parmegiana, recomendo. Aliás, eu estava uma vez com apendicite, né, eu fui numa despedida de solteiro com febre, bebi um pouco, cheguei em casa, a febre aumentou e eu descobri pelo Google que eu estava com apendicite. Aí eu fui para o hospital no dia seguinte, de manhã, descobri que eu teria que fazer uma cirurgia, meu pai foi até lá comigo. O médico né, fez um exame clínico, falou, olha, não tem nada, mas vamos fazer uma tomografia, né, aparentemente não é apendicite. Eu falei, eu posso almoçar? Ele falou, pode tal. Aí eu fui com meu pai no rodízio de filé parmegiana do Roma, tá, que é aqui em Brasília, na 500, Luiz Guilherme vai saber. Luiz, depois você posta ali, né, acho que o Roma fica na 511, 510 sul, na W3. Tá? E aí comi, né, rodízio de filé mediana, voltei, para o hospital, aí o médico olhou e falou: Você está com apendicite? Vai operar agora. Você comeu muito no almoço? Eu falei: Rapaz, né, defina muito. Eu comi rodízio de filé parmediana. Falei: Cara, é, você está internado e a gente vai ter que fazer a cirurgia de emergência na só, na semana, só no dia seguinte, tá? Mas também é uma boa sugestão no Roma para você comemorar a sua aprovação. Se você quiser gastar bastante, vá até o Fazenda Churrascada. Né, do André Cabelo, meu amigo, né, então vá lá, até lá, que é muito bom o restaurante. Né. Fui lá essa semana, não se esqueça de pedir como sobremesa a goiabada né, com requeijão derretido, tá. Dicas ótimas, cerveja né, melhora a minha eloquência, né, a minha dicção fica muito boa. Com cerveja, né, Vila Nova, terceira divisão, o Vila Nova, né, lá do lado, Vila Nova lá de Goiás, né, Sempre vai bem no campeonato né? goiano. Deixa eu ver onde é que eu me parei aqui. Okay. Fiquei sabendo é bom ir para o carnaval antes, né? também é muito bom. Acho melhor o trabalho no TCO ou no Senado? Gerossan. Cara, complicado. Tá? Eu gosto mais do trabalho do Senado porque eu entendo mais do assunto do que no TCU. No TCO eu ficava meio perdido de vez em quando assuntos, né, que aleatórios de auditorias que eu tinha que fazer, então eu tinha que estar sempre me preparando para aquilo, para um desafio novo. No Senado eu não tenho muito esse problema, não que eu saiba tudo, mas são assuntos que eu conheço, que eu domino, até por dar aula, mas né, trâmite de PPA, LDO, LOA, claro que sempre aparece uma coisa maluca, mas eu me sinto mais seguro trabalhando no Senado, né, com o conhecimento que eu tenho hoje do que quando eu trabalhava no TCU, tá? E no Senado a contrapartida é que você tem um trabalho com uma responsabilidade maior, né? As pessoas não entendem muito. Ah, por que, que ir lá paga mais? Porque você não tem instância revisora. No TCU você faz um trabalho, um relatório, ele passa pelo seu chefe, pelo assessor, pelo gabinete do ministro, pelo plenário, então tem cinco, quatro, cinco instâncias revisoras. No Senado, se eu escrever uma merda numa lei, ela vai para o diário oficial, tá? Então eu mando um seja lá... O senador aí vai aprovar no plenário. Se eu fizer uma cagada colossal, vai para o Diário Oficial e aquilo vira lei. Então eu tenho que ter um salário maior no Senado, evidentemente, por conta do nível de, né, de preparação e de responsabilidade. Mas eu gosto né, do, mais do trabalho que eu faço no Senado, mas acho que o TCU te oferece condições, na né, estrutura melhor para trabalhar. Tá? Muito bom você no bar com a camisa do Mengão, né, eu também acho. Esse é o bar do mol, tá? Para quem não percebeu ainda, decidido o Ministério Público Analista Contábil cai de cabeça, né? lá dinheiro não traz felicidade, tá? Rafael, eu sempre comentava. Deixa eu até fazer um teste aqui. Né? Eu comentava isso com os, com os alunos, né? Quando eu dava aula presencial. Deixa eu ver. Agora eu não vou esquecer de colocar isso para vocês, tá? Está aqui na tela, só para a gente testar um outro recurso. Coloquei o meu iPad aqui, só para vocês verem. Né, eu projeto o iPad, eu vou derrubar ele, mas eu projeto o iPad. Né, assim que eu faço a minha mesa digitalizadora, eu projeto o iPad numa telinha ali. Então, só para mostrar para vocês, tá? ali tem um bacon, mas eu fazia o seguinte quando eu dava aula presencial: né, deixa eu aumentar um pouquinho essa tela aqui, né, para mostrar os recursos audiovisuais excelentes aqui. Eu chegava na aula e perguntava o seguinte, ó, negócio de TV com vermelho e preto, vou aqui, eu chegava para os alunos e colocava aqui esse salário, a galera, quem quer ganhar 200 mil por mês? Sabe aquele negocinho do Silvio Santos que põe três bagulhinhas e as velhas vão para um lado, aí ó, quem acha que é essa resposta? Aí entra, né, aí entra um velhinho? Em um negócio qualquer, você fala, rapaz, esse sujeito tá fudido. Ele é o único que acertou. né? Eu colocava esses dois salários aqui no quadro e falava: e aí, vocês querem ganhar 200 mil ou 100 mil por mês? tá? Aí a galera olhava e falava: porra, pergunta idiota, eu quero ganhar 200 mil. Ok. Aí lá eu falava: olha, tá bom, aqui você paga cinco pensões alimentícias. Aqui você. é solte. A galera, o oh, rapaz, espera aí. Você não tinha falado que era assim, tá? Então, aqui nesse cenário, aqui você vai morar. Eu, eu acho foda, né, você bota, eu vou botar aqui estado X, tá? Para não ofender ninguém, tá? Então, aqui estado no um estado qualquer X Aqui você vai morar em Santa Catarina, em Camboriú. Ignorante, o não tem acento. Camboriú. E aí? Você continua achando que 200 mil nessas circunstâncias né, seriam a sua preferência? Ou você prefere ganhar 100 mil né, sendo prático, por exemplo, né, solteiro? Em Camboriú. Então, aqui é só uma brincadeira, tá, gente? Mas é para você perceber o quê? Que tudo muda, que tudo depende do contexto. Então, assim, é, às vezes você escolher só pelo salário não vale a pena. Então, aí de vez em quando, pô, eu quero o 100 mil solteiro morando em Santa Catarina. Não, eu quero o 200 mil. Eu tô exagerando o salário para mostrar o quê? Que quando vou, eu tenho vários, alguns amigos que são práticos, né? Que ganham 200, 150. 300, 300 tem nenhum não, eu acho, mas amigos que ganham muito bem, né, que olham para mim e falam, rapaz, eu já cheguei num nível de conforto que eu não tenho mais muito o que fazer, então chega num ponto que não faz mais tanta diferença. Claro que não é a minha realidade, não é a realidade da imensa maioria, mas assim o que eu quero mostrar para vocês aqui é o seguinte, não vale a pena, quase que eu derrubei o meu copo aqui, né, seria um absurdo, não vale a pena você decidir isso aqui só pelo salário não tem porquê né não faz sentido então é, olha se você vai é, decidir só pelo salário você está errado tá está errado você não tem como né, fazer tomar essa decisão ah o senado é melhor do que a CGU tá? tem gente que pode ser muito mais feliz trabalhando na CGU do que no senado né às vezes ganhando né, um, um pouco a menos então não paute a sua decisão só pelo salário, tá? É isso, né? Que você precisa pensar aqui, né? Deixa eu ver aqui o garçom, né? Maguila, cara, tem um garçom lá, no, lá no, lá no que filé que chama Maguila, né? Muito obrigado, né, Luiz, comentando ali, né? O filé é bom mesmo, bom para caralho, tá? Essa live vai ficar salva, Cassiane, eu vou, posso deixar, né? Eu não sei se alguém vai querer assistir uma, um negócio desse depois, né? Mas enfim, né? Posso deixar ela ela salva assim né o pessoal falando aqui de Roma Roma sensacional Rodízio né importante vocês conhecerem o restaurante Roma tá? principalmente para quem é no Ah fazão fazão dourado também é bom para caramba tá o Roma é no 500 nas 511 Sul o fazão é na 314 eu acho tá o fazão é na... o Leisson e o Luiz comentaram ali tá muito bom eu tenho as histórias boas, tá? O fazão dourado, o único problema são os pombos, é o que o Luiz está comentando ali, tá? Que você vai comer lá, os pombos vão pousar na sua mesa, ou então irão defecar na sua cabeça, tá? Mas acontece, é um risco que você, né, que você corre, né? O Mário estava falando ali que tava com apendicite, depois da formatura agonizei dois dias, ninguém acreditou, isso é bizarro, ninguém acredita, né? Aulas no, no ápice, pô, bons tempos do ápice, né? Eu só não podia beber lá, né? Infelizmente, aliás, em lugar nenhum pode, só aqui no meu canal. Lá vem o Marcelo me lembrando da minha pensão, que acabou com a noite, né? Coloca Acre, né? maldade com o pessoal do Acre. Uma vez eu peguei um avião, eu fui dar uma aula em São Paulo, aí cheguei no, no aeroporto, né? Deu uma aula no Uniquipe, lá, dava aula, muita aula lá. E aí. Quando eu cheguei no, no, no aeroporto, eu vi uma, uma moça, né? Tava na minha frente, né? Eu fui comer um pão de queijo, evidentemente, passei na Copenhague, né? Gordo, sempre tem que comer no aeroporto, paguei 800 reais no um pão de queijo. E eu tava pegando um pão de queijo, né? E tinha uma moça na minha frente, eu olhei para ela e falei: rapaz, eu conheço essa mulher de algum lugar. Eu acho que ela foi minha aluna. Aí ela comprou os pães de queijo, chegou do lado tal. Eu comprei né, os pães de queijo, eu ia, ia comer uns dois, levar o resto no avião, tá? E ela do meu lado esperando um café, eu pedi um cappuccino, ela pediu um outro troço e eu olhando para ela e falando: "Essa mulher foi minha aluna, cara, eu tenho quase certeza que essa mulher era minha aluna, ela não me é estranha". Ah, aí chegou aquele sujeito Lázaro Ramos, né, aquele ator, olhou para ela e falou: "Amor, já pegou a fichinha? Era a Thaís Araújo, aquela atriz". E eu na minha no auge da minha petulância, achando que ela era minha aluna, né, achando que eu conhecia ela, e eu já tava assim, já engatilhando a conversa ali, né, mas infelizmente né, era a Thaís Araújo, que não era minha aluna, né, e eu achando que conhecia ela de algum lugar né, com essa né, com, com, ali do meu lado no aeroporto de São Paulo, eu lembrei dessa história por, por conta do seguinte, porque o Léo falou do Acre ali aí, mesmo no aeroporto de São Paulo, um dia eu fui pegar um avião né, e estava o Carlão do vôlei, né, para quem não sabe Carlão né, é um, um ex-jogador de, né, de vôlei, campeão olímpico lá na acho que foi em 90 92 tá ele era da seleção e eu fiquei conversando com ele e ele pegou o mesmo voo que eu eu fui do lado do Carlão e tinha um bandeirinha que tinha apitado um jogo qualquer em São Paulo e estava indo lá para o Acre e os dois eram do Acre né? e o avião saía de Congonhas e passava para Brasília para ir para lá então eu vi na cadeira do meio gordo né entre duas pessoas sempre uma merda quando o gordo vai na cadeira do meio né você fica torcendo pro gordo não sentado do teu lado né? rapaz aquele gordo ali lá vem o um gordo não por favor não senta aqui aí eu sentei do lado entre os dois e eram duas pessoas do Acre eu achei aquilo incrível né porque pô qual a chance disso acontecer né nada né? mas é raro né ter alguém do Acre só faltou o Everton goleiro né do Palmeiras e da seleção né para para sentar ali perto também né o Mário falando o Balneário Camboriú né são cidades de Camboriú e Balneário Camboriú são são cidades diferentes. Eu não sabia disso, mas os dois lugares devem ser muito bons né, para morar. Melhor ganhar 8 no MP do que 12 no DF, eu acho, tá? Rafael, eu tenho certeza de que ganhar 8 em Goiás. Né, no Goiás, como a gente diz aqui em Brasília, é melhor do que ganhar 12 aqui no DF. tá? Tribunal Federal. Deixa eu ver o que mais. Quais são professores? Né? Pô, eu tô gordo, mas ainda não tô sendo chamado no plural ainda, né? mas tudo bem professores né? ah não é professores que são consultores tem muita experiência já estudei com o João Trindade né? o João Trindade né? grande amigo Joanesval Gonçalves a previsão de vagas para consultor olha por enquanto não tá? por enquanto não tem previsão de vaga para consultor a consultoria está tentando pleitear vagas no concurso junto ao presidente não sei se isso vai passar ou não mas por enquanto não tem vaga para consultor onde um o João Trindade, eu fui comprar Brownie né, numa padaria que tem aqui perto de onde eu moro. E eu, quando eu, né, eu, quando eu finjo que eu sou atleta, eu compro um bagulhinho que é, eu não sei o nome daquilo. As mulheres que estiverem me assistindo vão saber: tem um trequinho que a mulherada põe na unha do pé para afastar os dedos, tipo um, uma espuminha, né, um bagulho lá. E eu ponho aquilo no pé para não dar bolha. Né. Aí eu entrei nessa loja de esmalte que tem do lado do negócio que é onde eu compro Brownie. E estou lá comprando esse, essa espuminha. Quando eu saio do negócio, passa o João Trindade na porta. Aí ele olha para mim e fala: O que, que tu tá fazendo aí dentro? Aí eu, não, eu vim comprar essa espuma aqui. Ele, ah, que porra é essa? Para que isso? Eu falei: Não, João, isso aqui é para botar no pé, para no... quando eu faço caminhadas. Eu falei que eu corria, né? Quando eu corro e tal, não, né? posso dizer também que eu sou tão gordo assim que eu não consigo correr. Então eu falei: só caminho, né? Aí eu, não, eu só vim comprar isso aqui para quando eu faço corrida, não dá bolha no pé tal ele isso, presta, falei, presta. ele entrou no, no negócio e falou vou comprar também. Obviamente depois eu fui na padaria comprei brownie, né, dei a dica para ele, ele também comprou. Mas né, a hora que eu olhei para ele eu falei rapaz sabe quando você não quer ser encontrado por ninguém aí você encontra alguém né, conhecido, é uma merda. Todos os nomes das ruas de Brasília são números sim, tá. Menos em águas claras, mas aqui né, normalmente são as quadras né, que tem por aqui. Bons tempos de esfirras né, que vendia ao lado do Uni Ana Carla é por aquelas esfirras do... Como que era o nome do restaurante que vendia esfirra do lado do Uniequipe? Depois abriu um negócio de hambúrguer, tá? Esqueci o nome, Ana Carla. Fala aí. É um restaurante bem famoso de São Paulo, tá? Que tem... Eu sempre comprava 500 esfirras, ficava no hotel que tinha bem na frente do Uniequipe, mas aquelas esfirras eram muito boas, tá? Depois a Ana Carla com certeza vai contar ali qual era o nome do restaurante das esfihas, né, que tinha lá em São Paulo. Ana em Águas Claras, são nas árvores. Falar em árvores, eu lembro da história das árvores somos nozes. Né? Eu não vou botar o meme aqui, mas as árvores somos nozes é uma história muito boa. Tá? Thaís Araújo, minha amiga, né, que eu conheci lá em São Paulo. Né? Estou focado na CGU. Né? Esse nome aqui é muito bom. Né? Eu não vou ler o nome do Tita, né, grande Tita que jogou no Flamengo, né, campeão mundial em 81. O sobrenome fica por conta de vocês, né. Estou focado na CGU, porém me inscrevi no TCU. Será que vale a pena fazer a prova do TCU para pelo menos ficar entre os 400 para brigar na discursiva? Com certeza, tá? Pode fazer sim a prova né, da, do TCU. Vale a pena fazer as duas provas? Eu focaria na CGU por ter mais vagas, mas eu não deixaria de fazer a prova do Tribunal de Contas, tá? Muito aleatório, não. Pior que duas cervejas, eu não estou bêbado não, ainda. Né? Só se eu tomar as 10 aqui. Vou começar a contar a história aqui na live dura 24 horas, né? estilo Casimiro. Né? Rapaz, se eu começar a contar as histórias né? aí, vai ser com 200 horas de live aqui. Né? Só acho que o Marcelo poderia marcar um boteco com todo mundo, eu acho também. Né? Cristiano, também por aqui, né? chegando a Dom Bosco é melhor que a melhor pizza de Brasília. Aliás, abriu uma pizza Don Bosco aqui do lado de casa, rapaz. Essas não abrem nada de salada aqui perto. Abre um negócio assim, né? que vende cookie, que vende pizza Don Bosco, sorvete, só coisa que engorda, né? Mas realmente. Abraço para Cristiano, Cristiano que chegou. Então, uma homenagem a mais um flamenguista na live. Certamente, né, o nosso querido amigo Ursão estará ali. Né, bebendo também, né, desisti da aula de administrativo vou ficar por aqui, moçada. Vocês podem, há né, uma nara, isso, Ana Carla, há uma nara, é isso mesmo. tá, Eu, eu acabava as aulas, né, lá no, uma vez eu fui dar uma aula em uma equipe. Né, o boi deve depois deve ouvir essa história. Aí o pessoal ficou assim: Pessoa, vamos tomar uma cerveja com a gente? É, né, que isso, amanhã eu dou aula, não, vamos lá, a gente vai tomar só uma e tal. Aí, porra. Eu não conheço nada ali em São Paulo, estava hospedado no centro, né? é o Manara o nome do restaurante. Então eu comi uma esfirrinha ali e então, tal. falei, tá bom, vamos. Aí pegamos um o metrô, fomos tomar uma cerveja num boteco. Eu fiquei bebalhaço, cara, eu não sabia nem onde eu estava. E aqueles filhos da puta me largaram no metrô, falando, ah, desce na próxima estação. Só que eu sabia qual era a próxima estação, me perdi um pouco, tá? desci umas três estações depois. Subi num lugar que eu não tinha a menor ideia de onde eu estava e comecei a andar, né, vagando pelo centro de São Paulo. Não tinha a menor ideia do que estava acontecendo. Falei, ah, acho que eu errei né, o lugar. E eu só lembrava que eu estava perto né, do Almanara, né, que eu já até esqueci o nome agora, e do Bar Brahma. E eu fui tentando acho que era o cruzamento, né, com, sei lá, Ipiranga, não, nem sei o nome da, da, das avenidas e fui tentando andar. Né, Para tentar me encontrar ali. Eu sei que eu levei mais de uma hora e meia zanzando. Né, quando, eu fiquei tão feliz quando eu vi o, a rua do hotel e do cursinho que eu achei que eu ia morrer. Né. Foi rapaz, eu estou perdido no centro de São Paulo, eu não tenho a menor ideia. E não tinha essas coisas né, de você procurar no celular, no Waze. E eu cheguei horrível no hotel. Tinha que dar aula no dia seguinte, mas obviamente com toda a minha experiência né, eu consegui né, disfarçar bem a ressaca no dia seguinte. Né, mas foi meio foda, né, o pessoal que me largou no metrô lá de São Paulo. Eu, ah, desce na próxima parada. Pô, o que, que é próxima parada, né? Competição boa é aquela que o candidato tem chances reais de ganhar, né? Também acho, tá, Rafael? Eu acho que é uma boa isso aí. Faz um react igual ao Casimiro. Rapaz, eu, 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 o Casimiro é um monstro, né? Mas, assim, eu não, eu não tenho mais acompanhado muita coisa dele, né? Agora que ele tá muito famoso, né? Eu, eu acompanhava muito quando ninguém conhecia as coisas dele. Pizza do Bosco... Tem o seu Juca lá no Guaraú, tá bom, na roupa, importante também. Estação República, isso mesmo. tá Uma vez eu também, eu tava lá em São Paulo, fui da aula, ia ter um troço, um festival lá, Semana Cultural, ah, não é isso o nome, mas a Ana Cala vai com certeza lembrar daquilo. Eu cheguei no hotel, né, depois da porra, era aula o dia inteiro, era meio foda, e começou a tocar Raça Negra na Praça da República, acho que é Praça da República. Eu não me contive, evidentemente, falei, ah, vou descer, vou só dar uma olhadinha ali. Desci sozinho, comprei uma cerveja no ambulante e fui ficando, fui ficando por lá. Né, acompanhei um monte de show, já não sabia nem mais o que, que eu estava fazendo. E também né, não, fiquei um pouco tonto e depois subi né, para o quarto para dar aula no dia seguinte. Mas era a Estação da República, né, isso mesmo ali, o nome do lugar onde eu ficava, na Praça da República, perto do Almanara. Não lembro o nome da rua que era o hotel. Né. É, competir com o TCU pode ser ilusão, mas né, é bom. Brahma fica na São João, isso mesmo. São João com Rio Branco, né, exatamente. É Ipiranga com a Zenha, é lá em Porto Alegre, não tem nada a ver, mas é onde eu dava aula lá em Porto Alegre também. Meu pessoal, estou indo dormir, Gabriel vai dormir, né, lamentável. Mangaram porque não fiz Cefaz da Bahia escolhi a analista Prefeitura em São Paulo. Né, Virada cultural, exatamente. Virada cultural é o nome do, do treco. O Supla, o, o, o Suplicy e o Supla sempre né, participavam disso aí. Moçada, não sei se vocês, né, se vocês vão fazer a prova do, do Ibama, né, que vai ter agora no, no final de semana, né, no domingo, mas se vocês quiserem, a, a Marjorie falou ali, é virada cultural. Né, o Gilberto Gil sempre tocava nessa banda, mas a raça negra é imbatível, é né, a melhor banda para tocar. Não sei se vocês querem, já que encerre por aqui, né, se, se eu posso tomar mais uma cerveja, pelo menos uma saideira, não sei se vocês estão né, bebendo ou não, mas se por acaso, tá, eu queria testar, né, não sei se, vou, se alguém vai topar isso aí, mas o Supla mora por ali, tá o Supla Eu sempre via o Supla nessa região ali central de São Paulo. A Kátia foi minha aluna lá em Porto Alegre, né, bacana, lá no Greco Piva, um abraço para o pessoal de Porto Alegre. Né, tem a história do Parcão lá, a primeira vez que eu fui dar aula em Porto Alegre, Gorda ah, é uma merda, porque ele já pesquisa os restaurantes na proximidade do hotel. Né? Então me botaram no Ibis, eu já dei aquela olhada e tal. Uh, pro, o que, que é próximo do Ibis? Aí dei uma olhada rápida no site, aí olhei lá, opa, um porcão, tem um porcão perto do hotel. Aí eu já me planejei falei, pô, eu sei que Porto Alegre tem um monte de churrascaria boa, inclusive era perto da. Acho que era Santo Antônio a churrascaria que ficava lá, que eu sempre comia né, petisco. Mas eu vi que tinha um porcão por lá aí primeiro dia que eu fui da aula peguei o táxi aí falei pro cara pô onde é que é o porcão por aqui aí o cara rapaz porcão tem porcão aqui não eu falei não tem sim eu vi na internet tal tá, quero saber onde é que é porque eu quero comer no porcão porcão tinha fechado aqui em Brasília eu queria né, né, trazer boas lembranças né, memórias culinárias eu, eu queria ir no porcão não aqui não tem porcão não rapaz tem certeza eu vi mas não tem porcão não mas tá bom então não tem porcão aí fui indo pro tal aí passei do lado do um negócio tinha uma placa assim parcão. Aí o rapaz gordo é uma merda, né? Era, era um parque, né, onde as pessoas iam fazer exercício, e eu achava que era porcão e era parcão. Porra, eu fiquei tão decepcionado com aquilo, com pra aquela porra daquele parcão, eu falei, porra, que coisa, né? Eu pensando que eu ia me esbaldar aqui, comer para caramba, e não é um lugar de fazer corrida e caminhada. Aí cheguei lá no curso, não sei se você, Katia, tava nessa turma, mas eu contei essa história, o povo rapaz, esse cara é gorda é uma merda o cara vem lá de Brasília pra achar que vai comendo porcão aqui aqui tem muita coisa melhor né esse filtro que transforma teu Stanley em uma caneca normal Fica é legal não aqui a caneca na verdade tá aqui né que ela está vazia já né? Eu pe... bebendo Bud com sucesso né aqui a antepenúltima saideira né moçada não sei, né? Tem muita gente chegando ali, tema da sa tomar saideira tranquilo. Então, eu né, não sei se vocês vão fazer a prova né, do IBAMA, se querem que eu faça alguma revisão, se eu continue contando a abobrinha aqui da, dos concursos, aí é com vocês, né? Se quiserem tirar alguma dúvida de conteúdo, alguma coisa mais séria também. Né, mas eu vou rapidamente pegar mais uma cerveja, encher meu copo mais uma vez, né? Tomar provavelmente a saideira. Eu volto em um minuto. Pronto, voltei. Toma a saideira tranquilo, bacana. Perdi, não, Israel, você não perdeu, não perdeu as primeiras cervejas. Ainda tá aqui. Toda hora a saideira, né? Eu farei a prova do Ibama. Falou, porcão de Brasil. Pô, porcão era bom, agora é outra churrascaria lá, né? É steak bull. Né? Rafael, eu acho que você deveria tomar uma também, né? estava vendo de administrativo mas aqui está melhor Vitor, aqui está muito melhor tá quero ver depois de mais duas tulipas dessa revisar o GND moçada vocês é que mandam tá vocês se, quis... se alguém quiser entrar na live se alguém quiser né, conversar sobre concurso protestar aqui um recurso do som me avisa aí que se alguém topar por acaso né para eu botar eu mando um link do como é que é o nome daquela merda lá do Google Meet, tá? E vocês podem entrar, né? Se alguém é o Israel perguntando se, pode, se vale o uísque, vale o uísque, tá? O Glauco Silva, saudações sobre o Negras, né? Importante sempre ter um flamenguista aqui na live. Deixa eu ver aqui. É, o que mais? Ok. O pessoal me sacaneando aqui, tá? bem só falando que eu abri um canal no Twitter mais que no Senado é né? muito bom Faço uma revisão rápida tá posso fazer uma revisão rápida sobre concurso né deixa eu ver aqui o cenário o cenário curso, é o bar do Mou. tá eu peguei o bar do Mou ali coloquei né, no improviso total e eu fico aqui né, no balcão tomando uma cerveja tem um outro bagulho ali né mas é bacana esse cenário: beber até enchar o pé do Dog Yard, que é um né, muito bom. Vou encher o caneco, né, coloco o urso na live. É, estou tomando sopa, né, rapaz. Tomar sopa né, na hora dessa. Ontem eu tomei sopa. Deixa eu ver aqui no iPad se eu tenho alguma aula engatilhada. Tá? Coisa rápida, fazer uma revisão com vocês. Deixa eu dar uma olhada aqui. Pá, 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 pá. alguma aula aqui para o canal que vai cair a gente tem prova do Ibama né, no final de semana despesa receita, despesa cai né? posso falar um pouquinho da, de despesa pública, deixa eu ver se isso aqui se vai funcionar deixa eu ver ah, Tá aqui despesa classificação, Eu posso falar um pouquinho de despesa pública da da parte de classificação. A Raquel chegou aqui. Boa noite, ó Raquel. Para você que gosta do Flamengo também, tá? Aqui é um negócio esculhambado mesmo que eu fiz para testar o som, mas assim, Vocês vão ficando por aqui. O Elkson já voltou para cá, né? Está comendo pizza, né? A dieta vai bem, né? Pode mandar um caso do Peixoto, que está de boa, tá? Ana Carla tal. Deixa eu ver aqui, se vocês quiserem, Vocês preferem, deixa eu perguntar uma coisa para vocês. Vocês preferem, por exemplo, que eu dê uma aula com o um bagulho aqui do lado, e vá arriscando aqui, tá? vai ficar uma beleza, ou que eu vá sem a minha ilustre presença, ou que fique assim. Aí tá? vocês me avisem ali, eu vou fazer uma, posso fazer uma revisão rápida de despesa aqui, para a gente aproveitar o nosso tempo. É bom que eu bebo mais um pouquinho. E aí vocês me avisem ali se vocês preferem essa segunda parte aqui, tá? Ou a minha ilustre presença na tela com o copo ali do lado, né? Ah, que eu tenho que tomar cerveja no teu copo de chope, que tem campainha. Cara, esse copo que tem... Ah, que a campainha não ia aparecer aqui, né? Mas aquele copo é muito bom, tá? E eu li o que você apagou. Quando a Lua de 2022 foi assinada em comparação com a 2021, indicam uma melhora? É, rapaz, mais ou menos, tá? Aliás, deu muita treta nessa LOA 2022. A FGV tem umas questões bizarras de despesa, tem mesmo, tá? Vou até tomar mais uma, na Carla. Eu acho que você deveria tomar mais uma. É importantíssimo, tá? Você tomar mais alguma coisa. Mário, né, fala de fonte de destinação. A classificação de fonte de destinação, tá, ela normalmente é uma classificação que linka a despesa com a receita, linka é um termo muito bonito de se usar, tá, mas é a única classificação que você consegue combinar receitas, né, ingressos, né, as receitas públicas com as despesas, né, é uma classificação que na nova versão do manual, eles deram uma atualizada né, em alguma, algumas codificações, não acho que a banca vai chegar nesse nível aí, tá? as receitas condicionadas ganha importância no governo do Bolsonaro inclusive tá porque são receitas que né, atualmente elas ficam lá né, condicionadas à aprovação de um PLN para que você possa descumprir a regra de ouro para utilizar aquelas receitas para financiar aquelas despesas primeira vez que isso aconteceu foi em 2019 né, governo do Bolsonaro PLN 04 de 2019 tá nesse dia foi até engraçado que eu tava lá no, no plenário, né, da, da Câmara, que é onde faz a reunião do, do Congresso. Aí, negócio sendo votado, tá? Pô, vai, vai estourar a regra de ouro. E tinha um sujeito do meu lado, desesperado. E a deputada Flávia Arruda estava dando um esporro colossal nele. E ele suava, assim. E eu, cara. E ela, onde tá isso? No, no regimento interno, você não sabe nada. E eu, cara. Eu fiquei com pena dele. E eu não queria me intrometer, né? Porque, pô, eu tava ali do lado acompanhando a sessão e ela dando expor no sujeito, cara. eu falei, amigão, vem cá. Isso não tá no regimento interno. Isso tá na Constituição. Esse é o artigo 167, inciso 3 da Constituição. A regra de ouro tá lá. Então, assim, você pode descumprir a regra de ouro se você votar por maioria absoluta, esse PLN que está aqui, né, para você né, descumprir, entre aspas, a regra de ouro por um crédito suplementar ou especial. O cara, ah, tá na Constituição? Tá. Aí ele abriu a Constituição, olhou e falou: ah, isso aqui. Ah, Deputada cheia aqui e tal, aí ela, ah, finalmente, tal, eu, aí ele olhou só para mim e falou, porra, valeu, cara, salvou minha pele, que eu tava fodido aqui se você não me falasse isso, né? Deixa eu ver aqui, né? Tem como dar uma explicação explicada naquela parte, né, na, sobre aquele ajuste das fontes para abertura de crédito adicional dos créditos extraordinários e abertos sobre vinculados que ajustam positivamente, Thiago. Na verdade, daqui a pouquinho eu coloco aqui, tá mas na verdade, o que é o ajuste que você faz? Quando a lei 4.320, lá no artigo 43, né, quando ela determina que quando você usar o superávit financeiro do balanço patrimonial, você tem que levar em conta né, a operação de crédito, né, vinculada ao aos créditos reabertos, né, você tem que subtrair o crédito extraordinário especial que você está trazendo do ano anterior, porque quê? Porque isso compromete o seu caixa. Né? Então você está trazendo uma despesa que não estava prevista. Então você tem 100 reais no caixa, está trazendo crédito do ano anterior. Né? Você está, sei lá, tem 100 e está trazendo 20. Então você subtrai isso está com 80. Só que se você já tiver naquele crédito, né, financiado ele com alguma operação de crédito, esse dinheiro já está no caixa. Aí você tem que fazer a operação reversa. Você tirou 20, aí você soma esse valor, por exemplo, de 5. Tá? então você fica, sei lá, com 85. Então, se você tem 100 no superávit financeiro, dinheiro no caixa, traz um crédito de 20, mas que já tem uma operação de crédito vinculada a ele de 5, na verdade o seu caixa está descoberto enquanto em quanto? Tem 15, é por isso que você subtrai o crédito e soma a operação de crédito. Essa é a lógica, tá? Marcelo Paiva, a propósito, o som está ótimo, tá? Muito obrigado, Marcelo, pelo seu retorno, tá? queremos ver você, não é muito importante me ver, né, bebendo com a camisa do Flamengo, isso é fundamental, tá? Falar sobre a DVP daqui a pouco eu falo um pouquinho, Ana Paula Terra, nossa rainha dos sorteios, tá? Ele está falando que tem que tomar chopp na tua caneca com campainha, não é Com você, então beleza, então vai ser comigo, né? <laughs> que fica melhor, é comigo, tá errado, tá gente? Tem que tomar chopp na tua caneca, os botequeiros também estudam. Ana, quando eu estudava no cátedra, estudando para TCU, eu sentava na parede e tinha um boteco bem, bem embaixo e eu ficava olhando para aquilo. Rapaz, eu tô com vontade de tomar uma cerveja e tô aqui às vezes uma aula chata para cacete, aí ficava olhando ali. Chamava Peoples o boteco, mas não era escrito em inglês, não, era Peoples mesmo. Não coma o caldo de peixe de lá. Nem sei se existe aquele boteco, né, mas ele dá um pouco de dor de barriga. Mas toda sexta-feira a gente descia e ficava bebendo lá naquele boteco. Tinha alguma aula do Luciano Oliveira, alguma coisa, às vezes ele até bebia com a gente. Tinha um professor de Direito Civil, que eu não lembro o nome dele, um muito, cara muito bacana, que uma vez pagou a nossa conta. Mas toda sexta a gente descia, enchia a cara no boteco tá, ia para casa. E um monte de gente olhava, né, pra, ah, aqueles bêbados ali nunca vão passar no TCU. Todos os bêbados, né, entre aspas, estão no TCU. Todos. Todo mundo que bebia depois da aula do cursinho passou no concurso. E aquela galera que criticava a gente né, ficou pelo caminho. Né. Eu sei, não tem nada a ver uma coisa com a outra, mas de, anos depois eu fui dar aula no cátedra e uma das pessoas que me criticava, aquele bêbado e tal, eu comecei a dar aula, aí eu falava, ah, você é o professor? Aham, sou. Rapaz, não acredito, tipo assim, merda como você conseguiu passar, né, aquele alcoólatra, entre aspas, que tomava cerveja ali embaixo. Ah, pois é, né, pra você ver, tem que ter um pouco de bom senso também. Eu acho que é importante você tomar uma cerveja de vez em quando, tá, pra você conseguir né? passar no concurso. O Cristiano falando aqui, lembra do Bar do Olavo. O Bar do Olavo é muito bom, né. Um bar fantástico. Tinha o um bar do Odílio também lá em Maceió, na Praia do Francês. Sei nem que se isso existe ainda, mas são as nossas viagens né, fantásticas. Bar do Mou, mais slide, slide pequeno com você no fundo. Beleza, tá? O que mais aqui? Vou aumentar a resolução. né, Aumenta a resolução. Tem um bagulhinho ali. Uma, uma, posso falar uma rosca, né? Mas tem uma, uma engrenagem aí no YouTube que você aumenta a resolução. Eu estou gravando em 1080 no HD para vocês ficarem felizes, né? Deixa eu ver aqui, programação, melhor, enorme presença. Né? A careta ajuda, né? minha ótima cara aqui. Já pensou em estudar para prático? Não, não, não pensei, nem vou estudar, né? Como foi sua preparação para o Senado? Já dominava inglês espanhol. Rapaz, prático, não faço não tem a menor habilidade para aquilo, tá? Vejo meus amigos lá que né, manobra no navio, rapaz, eu sou horroroso, nem de piscina eu gosto, nem de mar. Eu, quando eu vou à praia, eu só entro no mapa fazer xixi, tá? Então, é, e aí fico cheio de sal, de areia, aquela merda toda. Gordo nunca gosta muito de praia, né? Só vai para comer todo vendedor que passa vendendo empada, camarão, queijo, aquele queijo nojento feito uma lata de tinta, come tudo, tá? Eu comia o negócio todo, bebia cerveja mas eu nunca gosto de praia. Então, não tenho né, a menor habilidade para ser prático, nem que ganhe 300 mil por mês. não. Eu até queria ganhar esse salário, mas eu não, não posso, né, não tenho habilidade para isso. Minha preparação para o Senado: tá? inglês e espanhol. Inglês eu tinha uma noção boa, espanhol eu não sabia por nenhuma. Eu tinha que fazer uma tradução de espanhol. Então, eu passei dois meses lendo textos na internet sobre futebol e Fórmula 1, achando que eu estava apavorando. Sobre espanhol. Então, é, eu ficava lendo a escalação do Barcelona, do Real Madrid, ficava lendo notícias de futebol, de Fórmula 1, tudo em espanhol, e perto da prova eu baixei umas listas de. Né, peguei na internet mesmo, fiz um documento lamentável, mas que me ajudou dos falsos cognatos e né, das conjunções, porque como era uma tradução, não precisava acertar a questão objetiva, mas sabendo a conjunção eu saberia o sentido da frase. E aí, né, o pessoal lá do, lá do TCU que estava estudando me deu uma lista de algumas palavras importantes, por exemplo, pressuposto. Pressuposto é orçamento em espanhol. Eu nunca ia saber disso, e é óbvio que para o consultor de orçamento essa palavra ia cair. Né? Eu ia escrever em português, né? então eu ia dar uma, um portunhol, mas eu realmente li todas as conjunções, decorei os falsos cognatos como pressuposto. E consegui me salvar na prova, tá? Eu tirei, acho que, 3.9 de 5 pontos da tradução. Tá bom pra caralho. Pra quem não sabia, porra nenhuma de espanhol perto da prova, tá espetacular, tá? Diego Aquino por aqui, né? Um grande flamenguista. Inclusive, respeito seu ritmo bebendo. Vou tomar uma aqui contigo, né? Tiago Bonifácio. Acho importante, né? Todo mundo tá bebendo nessa hora na live aqui. O que, que é a emenda do relator? A emenda do relator, o relator do orçamento tem uma né, capacidade, uma, uma competência hoje em dia de fazer emendas, que não são emendas individuais, nem de bancada, nem a emenda né, de, de comissão. Essas emendas não são impositivas, elas são negociadas com o Poder Executivo, evidentemente, né, e o que todo mundo fica né, falando sobre essa emenda. É da falta de transparência, tá? mas são emendas né, que o relator do orçamento coloca na peça orçamentária e depois vai ter uma negociação com o executivo para a liberação desses recursos. Tá? Respeito seu ritmo, aqui ok. Tá? Fala sobre o boto da praia, né? na verdade é o peixe boi, até botei essa, essa história hoje né, no meu Instagram. Eu lá em Maceió, né, numa praia chamada Praia de Ipioca, Ibiscos, um lugar muito bacana, inclusive, na época ainda era casado, né? E aí, como eu falei, gordo, nunca gosta muito de entrar no mar aquela coisa toda, cheguei lá, pedi um petisco, né? pedi uma cerveja, ah, vamos entrar no mar, não, saco, né? Não, agora não, e agora? Não, agora também não. Aí encheu tanto o saco, ah, vamos entrar agora, tá bom, vamos entrar na porra do mar. Aí larguei a cerveja e tal, né? aproveitava né? o embalo também para ir né? entrar no mar para né? poder esvaziar o tanque pra poder beber mais, aí tô entrando no mar, começa um moleque, tava do lado, ao o peixe-boi, eu tava um pouco acima do peso na época, né, em homenagem aos meus amigos que estão acima do peso, tava um pouco acima do peso, e esse moleque, ó o peixe-boi, ah, tomar no cu, moleque, porra, ah, pra puta que pariu, ó o peixe-boi, o peixe-boi, oh, caralho, né, seu merda, e aí a minha ex-esposa ficou um pouco chateada, né, de eu estar tá xingando a criança, como é que você fala assim com a criança, ah, criança é moleque tá me chamando de peixe boi só porque eu tô gordo. Que é isso? Ah, se lascar tal. Olha ah, o peixe boi, ó oh, tio. Tem um peixe boi do seu lado. Aí quando eu olhei pro lado, tinha um peixe boi. A minha mão deve estar tá cortando ali no cromo aqui, mas tinha um peixe boi subiu ao meu lado. Né, ele tinha se machucado. Por algum motivo foi para a parte rasa estava do meu lado mesmo. Né. Eu olhei para ele, rapaz congelei assim, né, e eu já, como eu tava gordo, né, eu brinquei, na com até na história que o peixe boi deve ter, ela fala, mamãe, né, pô, eu tava imenso na época. Eu só fiquei parado ali, falei, rapaz, o que, que eu faço? Umas crianças, ah olha o peixe boi passando, olha, passa a mão, passa a mão no peixe boi, é o caramba, vamos sair daqui, ó, não me pede mais pra entrar no mar, toda vez que eu entro no mar tem um peixe boi, eu vou ficar só comendo petisco agora e bebendo ali fora, tá? ali fora, né, ali naquela varanda, numa rede, né, porque não dá para né, toda vez que entrar no mar né, me deparar com um peixe boi, tá? Pega a visão, vamos beber, importante, tá? tem muita chance, então <laughs> eu também acho aqui, ó. Vou comprar uma cerveja para conseguir passar na TCU, né? Fundamental para aprovação você beber um pouco, não como o caldo de peixe, lá do Pipo's, né? Tenho jeito para dar aula qual é o melhor caminho depois do concurso, tá? Olha, Mário, eu comecei a dar aula por acaso, tal. eu fui para o cátedra ser monitor de contabilidade pública, uma matéria que ninguém queria, o professor Laércio foi embora de Brasília e o Glauber ficou doente, me empurraram para uma turma, eu morrendo de vergonha de dar aula, achei que eu não sabia porra nenhuma ali, tá? e me empurraram para aquilo, achei que eu tinha dado uma péssima aula, inclusive, quando eu comecei a dar aula, e os alunos gostaram daquilo ali, não sei nem como, tá? mas eu fui ficando, mas... Eu acho assim, é uma coisa meio que por acaso, né? Que você vai né, conseguindo ali né, se salvar. Eu acho que eu falava muita bobagem também, o pessoal não estava muito acostumado, né? Com aquilo, e eu fui ficando, cara. E até estou aqui até hoje dando aula. Né, mas eu, eu acho que você, se você gosta de dar aula, né, é, é muito legal. Eu acho que é uma coisa bacana para você fazer. Né, até porque quando você dá aula, as pessoas, ah, mas você está dando aula. Como é que você aguenta? É por causa do dinheiro. Rapaz, não é por causa do dinheiro. Tá? Uma coisa que eu acho importante quando eu dou aula é ver as outras pessoas né, que gostariam de estar no meu lugar. E eu acho que eu valorizo mais o meu cargo público, né, dando aula e vendo o pessoal, né, como todos vocês que devem estar me ouvindo, falando, pô, eu queria estar no lugar desse cara. Não com este peso. Né? Até que eu emagreci agora, mas com esta camisa, provavelmente. Mas você se coloca no lugar do outro. E eu acho que eu valorizo muito mais o meu cargo quando eu vejo outras pessoas não é querendo aquilo porque quando você vai trabalhar é natural tá que você fica ah, reclamando do lugar ah, estacionamento é uma merda o fulano é um chato né, o peixoto não faz porra nenhuma então você começa a perder um pouco a noção da da realidade reclamar de um lugar que é espetacular que 500 mil pessoas queriam estar ali então eu acho que né? não só o fato de ajudar as pessoas a, a conquistar um cargo público, mas você valorizar também né aquilo que você tem, isso é importante. Israel falando é né, por por suposto sou um espanhol fantástico né do poquito, não sei se você já viu nessa entrevista né do cara que um, um brasileiro o um cara até já morreu está no jogo no Brasil e Uruguai o juiz está roubando o Brasil e aí o <laughs> Ele, ele é entrevistado pela TV Uruguaia, né? E aí ele tá lá falando: Não, tô, porque o Brasil, não sei o que lá? Aí o juiz passa perto do Alambrado e ele fala: Pera aí, só um pouquito. Ô oh, filho de uma puta, juiz, seu safado, vai roubar meu Brasil, não sei o que lá. Depois vocês procurem. Até que eu poderia botar aqui na tela, mas depois vocês procurem esse meme que é muito bom, tá? Do cara que reclama do juiz. Acho que a FGV ainda continua mantendo o padrão de questões, por exemplo, seja o nível médio, aquelas matérias que são cinco pontos só fazer questões é de boa eu acho que sim Léo eu acho que para fazer nessa, nessas matérias né pra, é, essas disciplinas aí com só com qu cinco questões você continua né mantendo padrão eu acho que você deve reforçar o seu estudo nas matérias né que você né, nas matérias da discursiva acho que essas aí são as importantes além sempre do português né Rafael Monteiro quantos quilos na época rapaz eu tava gordo pra caralho na época cara. eu acho que eu devia estar com 110 quilos, né, por aí. Né? O meu áudio foi na Copa de 2014 que eu cheguei a 116 quilos. Né? Aliás, eu passei um mês bebendo também e comendo merda pelo Brasil. Né? Então, aí, comendo, né, comendo né, comida gordurosa, vamos dizer assim. Né? Os melhores professores começaram né, por um acaso. Né? Eu também, sem camisa, eu, <laughs> o peso eu aceito. Agora, Rafael, agora eu estou com os 90 quilos, por aí, tá? O é um professor de peso, sou mesmo, tá? Tutor no curso, tutor, né? Você ser tutor no curso te ajuda. Raquel perguntando, a intuição diz que a respeito do possível tema na CGU, acho que pode ser pode ser algo... Né? Eu acho, Raquel, que vem em transparência, tá? Eu, eu não sei porque eu encasquetei com a parte de transparência, que eu acho que vai ser o tema da discursiva da CGU, tá? Transparência, controle, alguma coisa do tipo. Acho que é um bom professor, pois tu coloca no lugar do aluno, né, e tenta passar o conteúdo. Realmente, eu sempre tento fazer isso, tá? Se o professor fosse como o Marcel, teria atingido o outro patamar. Né? O edital da CGU cobrando o MCASP 9 é a melhor referência para a APA, né? né, e CASP do que a TCU? Acho que sim, Alan, acho que, é apesar que não muda muita coisa, tá, do MCASP 9 para o 8, isso aí é só uma bobagem do número, tá, tipo o meu peso, né. Todos os alunos admiram o senhor, né? O senhor é ótimo, né? Queremos conquistar o que o senhor conquistou, muito bom, tá? Bom, vamos fazer um pouco da revisão aqui, né? Só para a gente fazer um teste. falar um pouquinho das classificações da, da despesa. Deixa eu ver se eu aumento aqui um pouquinho a minha tela. Onde é que está aqui? Vou botar um pouquinho para o lado. Vai tampar a manga da camisa do Flamengo, né? O que nem sempre é bom. Eu não posso tapar o chope, né? O chope é importante ali. E eu não posso ficar fora. Ok, está aqui. Tá? Ó, vamos lá, pessoal. Rapidinho aqui uma revisão para a gente falar um pouquinho de classificação da despesa. Tá? Essa parte de classificação, se eu não me engano, no edital do Ibama, que vocês vão fazer a prova no domingo, só cai a parte de classificação por natureza. Então, despesa é o conjunto de gastos né, dos entes públicos. A despesa pode ser orçamentária, que está fixada na lei orçamentária anual, ou pode ser também uma despesa né, chamada de extra-orçamentária, que é aquela... Né, despesa que não pertence ao governo, aquele recurso que entrou como uma, como uma receita extra-orçamentária né, e que depois vai sair como despesa extra. tá Então, os dispêndios né, podem ser orçamentários e extra-orçamentários. O orçamentário, o gasto que está autorizado na loa ou gasto né, na lei orçamentária ou no crédito adicional, ou então a despesa extra-orçamentária. Tá? A despesa orçamentária precisa de um recurso para sua realização, precisa de autorização na loa. Importante saber que dentro das despesas extra-orçamentárias estão as devoluções de calções e depósitos, né, as, o recolhimento daquilo que foi, que entrou como consignação ou retenção, que entrou como receita extraorçamentária. Tá? Então, cuidado com esses nomes, porque na retenção é uma receita extra-orçamentária. O recolhimento desses valores é uma despesa extra-orçamentária. O pagamento da operação de crédito aro e esses pagamentos antecipados de benefícios que são autorizados, né, salário família, salário maternidade, né, benefícios antecipados que alguma lei manda adiantar esse valor, o camarada fica devendo alguma coisa para o governo, isso é considerado também uma despesa extraordinária além do pagamento dos restos a pagar, tá bom? Como a gente vai, eu quero voltar a essa revisão aqui, beber mais um pouco. Como foco aqui é falar um pouquinho da classificação né, por natureza, que é o que está no edital do Ibama, eu vou pular as outras classificações tá, por esfera institucional, funcional e programática tá, e vou direto aqui para a classificação por categoria econômica. Tá, eu só quero fazer a revisão disso aqui com vocês, tá, para quem principalmente for fazer a prova do Ibama. Então, na sua tela com os recursos, enquanto esse troço pisca, eu vou tomar mais um gole aqui. Pronto, já apareceu o troço todo ali. Então, o que é a classificação por natureza? Tá? Primeiro, essa classificação veio pela portaria 163 de 2001. Tá? Originalmente, a classificação da lei trazia despesas correntes e de capital. Essa classificação foi sendo, né, foi sendo aperfeiçoada. Aperfeiçoada é um termo bonito. E nessa portaria 163 de 2001, não vou entrar no mérito se ela podia ou não ter né, modificado a lei 4.320 eles colocaram esses três níveis de classificação, a categoria econômica, corrente ou capital, o grupo, a modalidade e o elemento, e um último nível facultativo, né, que é o detalhamento daquela despesa. Então, o mnemônico que eu uso para você decorar isso é o CATEI, um grupo moderno de eleitores. O CATEI para categoria, o grupo. Para grupo, é né, muito difícil essa parte, né? o rapaz não entendi essa parte do mnemônico do grupo. Grupo é grupo. O moderno Modalidade de aplicação e o elemento da despesa, o eleitores. Né? Então você tem dois níveis: categoria e grupo, com um dígito só, e os dois últimos aqui com três, com dois dígitos, modalidade e o elemento. Tá? O que faz a categoria econômica? Separa em corrente ou de capital, a classificação da lei. O que faz o próximo nível? Ele detalha isso né, em grupos. Pessoal, juros. E outras despesas correntes, para as correntes, e nas despesas de capital, investimento, inversão financeira e a amortização da dívida na classificação atual. A modalidade de aplicação vai detalhar se é uma aplicação direta ou se aquele ente da federação vai transferir aquilo para um estado, para o um município, para um consórcio público, né, alguma coisa do tipo. E o elemento vai te dar o detalhamento. Qual é o objeto do gasto? É o material de consumo? Exemplo de um material de consumo: cerveja. é um material de consumo. Então suponha né, que alguém lá na repartição comprou o material de consumo, vai classificar isso em que? Em despesa corrente, outras despesas correntes, na modalidade de aplicação e o material de consumo, né, por exemplo o seu estoque de cerveja registrado lá no ente governamental. Se eu quiser detalhar, eu posso, eu quero detalhar. Que cerveja é essa? Ah, é uma cerveja né, da Brahma, é uma cerveja tal. Ah, eu vou detalhar isso, mas é facultativo esse detalhamento aqui, tá bom? A modalidade de aplicação, então, é uma informação gerencial, né? Então a natureza da despesa, que teoricamente é a categoria, o grupo e o elemento, ela é complementada por essa informação gerencial chamada modalidade de aplicação, que me diz o que? Se aquele recurso vai ser aplicado diretamente, que é a modalidade 90, né? Ou então, se aquilo vai ser transferido para um outro ente da federação, como por exemplo, para um estado, que é a modalidade 30, para um município que é a modalidade 40, né, para evitar a dupla contagem, então tem lá todas as transferências, né, não sei por que, que esse troço é 90, tá, na minha visão deveria o 01 ser né, a aplicação direta, paciência não foi dessa forma que eles quiseram fazer, ok? Elemento da despesa, tá, o que que acontece aqui, pessoal? Existe, na minha visão, tá, uma, uma, a sacanagem que eles fizeram, porque a gente confunde o elemento da despesa com o termo elementos da lei 4.320 tá? por quê? Porque a gente tem na portaria 163 né, a classificação aqui por elemento da despesa que é o último nível que vai identificar o objeto do gasto, ah, se é um salário se é uma aposentadoria, uma pensão, se é a cerveja se é um gasto com uma obra, alguma coisa do tipo não confunda o elemento da despesa com o termo elementos, que está na Lei 4.320, no artigo 15, parágrafo 1, que estabelece que entende-se por elementos o desdobramento da despesa com pessoal, material, serviço, obra e outros meios. O que todo mundo erra aqui é o seguinte: tá? você tem uma classificação completa, que é a classificação atual da Portaria 163. E uma classificação original lá da Lei 4320 que falava no tal do elementos, que não é. O termo elementos da lei não é a mesma coisa do elemento da despesa. Então presta atenção nesse troço se você está bebendo. Beba mais um pouco para você entender isso aqui que é importante para a sua preparação. Tá? A lei 4320 falava em elementos, que é aquele último nível. A lei não falava em grupo, embora a gente possa ter um nível ali né, que a gente entenda como sendo grupo, mas na portaria 163 tem dois detalhes: uma fase de planejamento e outra fase de execução. O que é fase de planejamento, pessoal? É o cara falar da lei orçamentária anual. Eu estou planejando: quantos quilos você quer emagrecer este ano? Ah, eu quero emagrecer 10 quilos. Provavelmente você vai furar a sua dieta já na primeira segunda-feira do ano eu quero diminuir a bebida, né? não preciso comentar nada, mas o seu planejamento ele vai ficar pelo caminho, mas na hora de planejar na portaria 163 que, que eles definem que vão classificar a despesa no mínimo até a modalidade de aplicação, então eu vou mostrar a categoria, vou mostrar o grupo e vou mostrar a modalidade, então eu vou botar lá que é corrente, que é outras despesas correntes é, e vou mostrar aqui a aplicação direta. Eu não vou detalhar na lei orçamentária anual, no planejamento, o objeto do gasto, porque senão eu ingesto demais o meu orçamento. Eu vou fazer esse detalhamento só na execução do orçamento. O que, que é a execução do orçamento, gente? É empenhar, liquidar e pagar. Então, só na hora de executar é que eu vou efetivamente detalhar o elemento da despesa. É por isso que a, a portaria detalha o seguinte, na hora de fazer... A lei orçamentária anual, eu tenho que botar no mínimo, tá? eu tenho que detalhar no mínimo a modalidade de aplicação. Na hora da execução, é que eu vou colocar o elemento e eu vou detalhar o objeto do meu gasto. É diferente do termo elementos da lei e o termo elemento da despesa na portaria. Cuidado com esse troço na hora de uma prova, porque se ele falar em classificação por natureza, é da portaria. Então você tem que saber que é diferente o planejamento da execução se ele falar só da lei e usar o termo elementos da despesa você estará né, tratando ali da literalidade da lei 4.320 CESP é uma banca que gosta muito disso aí, então o grupo de natureza da despesa vai identificar o que? a gente vai detalhar a categoria econômica, corrente ou de capital na lei 4.320 versão original da lei só trazia o que? duas despesas correntes custeio e Transferência tá então na versão original de novo. Eu não vou entrar no mérito se podia, né? Pode isso, Arnaldo? Se a portaria 163 poderia ou não ter modificado o conteúdo de uma lei que tem status de lei complementar? Na Minha opinião, não. Mas tem um dispositivo, artigo 113, né? Lá da lei que tem muita gente que enxerga ali uma possibilidade de fazer isso. A atualização da classificação. Mas no grupo a gente tinha despesa de custeio e a corrente nas de capital. Investimento, inversão financeira e transferência de capital. Interessante notar que uma questão que trouxe para você lá na prova do IBAMA abriu a prova, nos termos da Lei 4.320, a despesa com pessoal ativo era uma despesa de custeio. A despesa com aposentado e pensionista, né, o inativo e o pensionista, estava em transferência corrente, porque na época era a classificação por categoria econômica que tinha essa noção né, de fazer essa separação em corrente e de capital. Então, aqui era custeio e transferência. Investimento, inversão e transferência. Repara que o pessoal ativo estava em custeio, juros estavam em transferência corrente. A portaria 163 de 2001 mudou por quê? Por causa da Lei de Responsabilidade Fiscal de 2000, que trouxe no artigo 18 a definição completa para gasto de pessoal. Então, eles precisaram reformar o conceito para botar um grupo 1 com gasto de pessoal e seus encargos né, junto com. A despesa com inativo e pensionista, todos estão aqui nesse grupo de pessoal. Juros e encargos, porque o governo começou a pegar muito dinheiro emprestado, então esse agrupamento fez-se necessário, olha que bonito né, usar isso, fez-se necessário. Né, juros e encargos, e o resto ali, como subvenções, por exemplo, em outras despesas correntes. Na despesa de capital, investimento e inversão financeira, a transferência de capital sai de cena e entra aqui. A amortização da dívida para que o governo saiba o que, que ele está pagando de principal da dívida e de juros que estão ali na outra parte na, na GND 2 de juros e encargos. Ok? Lembrar do seguinte: que a Lei 4320, que definia a despesa de encusteio e transferência corrente, dentro de custeio, colocava também as obras de conservação e adaptação de bens imóveis. Então, nem sempre uma obra é despesa de capital, pode ser aqui. Dentro de custeio, né? por exemplo, eu vou sair aqui para pegar uma cerveja, né? que acabou numa esbarrada normal, né? por exemplo, numa cadeira e quebra alguma coisa aqui. Opa, preciso fazer uma reforma. Só que eu vou reformar só a lasca da parede que quebrou. Aquilo ali não é uma obra grande, é o que É uma obra de conservação ou de adaptação. É uma pequena reforma que vai, vai estar dentro de custeio. Então, essa era a lógica da lei. Claro, eu vou quebrar a porra toda ali, vou fazer uma reforma gigante no apartamento, aí vai ser uma despesa com investimento, né, ou uma, né, uma despesa com inversão financeira, vai ser uma despesa de capital. Agora, uma pequena reforma é despesa de custeio. Dentro das transferências correntes, temos aqui a figura né, clássica de prova da subvenção. Cuidado com as subvenções, tá? O que é uma subvenção, gente? É uma ajuda que o governo dá, é uma transferência corrente, é uma despesa corrente que vai ser dada para uma empresa, para uma instituição. Então, o governo vai ajudar alguém pagando despesa de custeio. Nesse caso, a despesa de capital está fora, não posso ter despesa de capital, é só a despesa de custeio que vai entrar aqui. Então, a subvenção é uma transferência que o governo faz para cobrir uma despesa de custeio. E essa subvenção pode ser social ou econômica. Essa diferença vai aparecer na sua prova. Então você tem que saber a diferença entre a subvenção social e a econômica. A social é aquela feita para instituição, pública ou privada, de caráter assistencial ou cultural, sem finalidade lucrativa. A econômica é para empresa. Então repara que tem o é de empresa, o é de econômica. Então, a subvenção econômica é para empresa pública ou privada de caráter industrial, comercial, agrícola ou pastoril. Então, nesse caso aqui, tá, você está trabalhando com despesas correntes, tá, fazendo subvenções ou social ou econômica. A social é para uma entidade que não tem caráter lucrativo, não tem finalidade lucrativa, para instituição ou assistencial ou cultural. E aqui o E é de empresa é de econômica. Né, caracter, alguma entidade ali, né, uma empresa que tenha caráter industrial, né, comercial, agrícola ou pastoril. Quando eu dou o exemplo disso aqui, né, eu sempre lembro, tá, eu sempre conto, né, para quem me acompanha nas aulas, eu conto aquela história né, da subvenção cultural, que certa vez né, o governo concedeu uma subvenção cultural para uma empresa fazer filmes educativos, e essa empresa resolveu fazer alguns filmes não tão educativos. Né, contratando, por exemplo, uma filmagem com o Kid Bengala né, com alguns outros atores né, fez filmes pornográficos né, falando no português clássico aí deu merda anos depois a Anatel né, a Ancine, na verdade a Ancine processou essa empresa não sei o que é lá, fitas alguma coisa do tipo e mandou esses caras devolverem o dinheiro e botou o nome desses filmes no diário oficial né. aqui eu posso mostrar. Né? Quando eu dou aula disso, eu, eu falo só para vocês olharem. Deixa eu ver se eu acho aqui. É, não sei, não deve ter nenhum menor, menor de idade ali, tirando o Elkson que estava por ali. Mas deixa eu procurar aqui. Kid Bengala. <laughs> ah, é, Diário Oficial. Tá aqui. Secretaria Repactuação. Deixa eu achar aqui, KID. Tá aqui. Eu vou botar na tela, porque aqui não vai ficar gravado mesmo depois, mas agora tanto faz. Deixa eu ver aqui captura de janela. Deixa eu ver se eu consigo captar diário oficial. Ai ai, muito bom, cara. Deixa eu apagar o iPad aqui. Tá aqui na tela. Fantástico. Fale agora com um o advogado online, é ótimo. Tá aqui na sua tela. Quero falar com o advogado online sobre esse processo aqui. Não sei se vocês estão conseguindo enxergar, mas está aqui. Ó. O super, isso aqui é do diário oficial do dia 27 de março de 2013. Superintendente da Ancine. <laughs> no uso das suas atribuições. Deixa eu botar aqui para vocês verem. Tá aqui. O edital de intimação. Né? O cara intima a empresa Paul MS, distribuidora de, de fitas limitada com o CNPJ tal, encontrando no local incerto a aplicação de uma multa de 6 mil reais por conta desses filmes aqui. Tá? E aí o nome dos filmes, esses nomes são fantásticos. Tá? Não sei se vocês estão conseguindo ver aí. Ó. Divorciadas e oferecidas, mulheres que traem... <laughs> o comedor né, de CU, o melhor da na, ANA-L na total e o melhor de Kid Bengala. Eu fico imaginando, isso aqui foi uma subvenção, então isso é um exemplo clássico de uma subvenção, o que, gente? Cultural, tá? Eu fico imaginando o camarada né, que, que foi lá fazer esse processo, né, que estava ali, né, trabalhando nesse processo e foi... Né, aqui, aí, o camarada que estava trabalhando nisso, oh, rapaz, a, a dona Amélia, imagina a dona Amélia com o filme do comedor ali, né, questionando aquilo, né, falando, olha, você, dona Amélia, a senhora que está com o processo do comedor não, não sou eu. Cara, isso é, é um absurdo, né, isso sai no diário oficial, isso é verdade, tá? é verdade esse bilhete. Então, saiu no Diário Oficial aquele absurdo ali que vocês viram agora, tá, dos nomes dos filmes espetaculares, tá, que são colocados no Diário Oficial. Eu fico imaginando o cara que colocou ali, né, fulano digita aí, né? o comedor, né? o Kid Bengala no Diário Oficial, mas era uma subvenção <laughs> social que não deu certo e o cara teve que devolver o recurso, tá. Eu nunca vou errar isso em uma prova, né? errei na época da faculdade, né, o professor me humilhou em sala de aula, um absurdo, né, Raquel. Pesquisei no diário oficial, né, pastor, tem relação pastor da igreja, né, mas nem tanto, porque ali o, o, o pastoril né, mas não é isso, para é isso não, tá, é mais uma parada, mais na agropecuária ali, né. Filmes educativos, né, exatamente, né, aula de educação, né? mas é fantástico esses nomes dos filmes, né, isso é um espetáculo, né, o cara colocar isso, né. Deixa eu ver o que é mais aqui. O Léo colocou ali <laughs> é, do Mundo Tesoura, né? filmes muito bons, realmente constrangedor, né? Mas pô, é um absurdo, né? O cara colocar esse negócio da subvenção, vocês vão rir na parte da aula que cai isso aí. Né? Vamos voltar para a parte séria, colocando aqui no iPad. Então, né, vocês já sabem a diferença da subvenção social para econômica. Uma coisa importante é a gente diferenciar a aplicação em imóveis. Né? A gente tem o investimento e a inversão financeira. O imóvel novo, né? uma construção, a compra de um terreno, como ele incrementa o PIB, ele é classificado como investimento. Um imóvel usado, a simples aquisição, você não vai ter um impacto no PIB, aquilo ali vai ser classificado como inversão financeira, justamente por não ter impacto no PIB, você está só transferindo a renda. De mãos, tá? Então você está transferindo recurso, né, a propriedade dos bens que já foram produzidos e foram impactados no PIB na hora da produção. Tá lembrando que a obra de conservação e adaptação elas são obras aí, né, com, classificadas como despesa de custeio. Importante lembrar que na portaria 163 a gente tem pessoal, juros e outras despesas correntes, investimento e inversão financeira sai de cena a transferência de capital, entra em cena a amortização da dívida. Lembrar que na Lei 4.320 e na Portaria tem uma diferença para classificação né, das entidades, né, da, quando você vai né, aportar recursos numa empresa pública. Então, se aquela empresa pública na Lei 4.320, se você está injetando recursos numa entidade ou empresa que não seja de caráter comercial ou financeiro, isso é investimento. Agora, se essa entidade ou empresa tiver caráter comercial ou financeiro, é uma inversão financeira. Então, tem caráter comercial e financeiro, inversão financeira. Não tem caráter comercial nem financeiro, investimento. Na portaria 163 e no MCASP, não tem essa diferenciação. Tudo é inversão financeira. Qualquer aporte para constituição ou aumento de capital é inversão financeira. A banca sempre vai tentar pegar a gente nesse ponto. Presta atenção no enunciado, se é a Lei 4.320 ou se é MCASP. Se for a Lei 4.320, é importante você lembrar que tem a diferenciação. Se você está fazendo a constituição ou aumento de capital numa empresa né, que tem caráter comercial ou financeiro, então lembra do financeiro aqui: inversão financeira. Não tem caráter comercial nem financeiro: investimento. Na lei, na portaria e na versão atual do MCASP, não importa. Qualquer aumento de participação no capital é classificado como inversão financeira. Tá, aqui já não é mais importante para o concurso do IBAMA, mas a programação qualitativa ela separa a classificação por esfera institucional, funcional e programática, além de algumas informações das ações. Né, da, do que ele chama de quantitativa e na quantitativa está a natureza da despesa. Isso aqui é esquisito para a prova. Então a natureza da despesa não é uma informação né, que é dada como qualitativa, mas sim quantitativa, além de outros pontos ali. Tá? Era isso aí que eu tinha para revisar com vocês. Tá? Lembrando aí do meu site, meu Instagram, né, meu Facebook. Né, se você gostou do vídeo, né, dê o seu like aí. Né, não se esqueça disso, é importante para o canal. Né, lembrando, né, para você ativar as notificações, deixar o seu comentário. E para você ser membro do canal, clique no botão Seja Membro, não é Seja Membro, né, para você ser membro do nosso clube afood que te dá direito a alguns vídeos exclusivos aí para você estudar para o seu concurso tá bom deixa eu tirar isso aqui da tela pronto aqui tá ah, ok bom pessoal é, eu fiz uma revisão rapidinha aqui né, só para você só para você lembrar aí né, de alguns detalhes da lei 4.320 alguns detalhes da classificação, né? Deixa eu ver o que mais aqui. Essa aula <laughs> é a melhor de todas. Ainda bem que entrei para assistir. Se cair, subvenção vai rir demais e vai acertar, né? Não tem maturidade para isso, né? Que mais? 2008 eu era adolescente. Né? O exterminador do teu futuro. Né? Essa sexta promete, né? Aqui tem de tudo um pouco, né? Muito bom. Não tem vez. Os nomes que o Léo tá colocando aí, nomes fantásticos, né? Mais aqui, 20 mil, muito bom. Vocês, nós vamos beber moçada, né? Eu acho que a gente já, já tem duas horas né, e meia de live. Eu não sei como é que vocês estão aguentando ficar aqui, né? Mas se vocês quiserem né, que eu responda mais alguma dúvida, alguma coisa, né? Estou aqui à disposição. Caso contrário, a gente pode encerrar a live. O teste do sonho já fiz aqui há muito tempo, né? Tá aqui a né, bateria rolando, né? O som está excelente, né? Acho que a finalidade foi cumprida da nossa live, que era fazer o teste do som. A gente fez o comentário do edital do TJ, algumas coisas sérias, né? Contei algumas histórias idiotas aqui também para vocês. Né? Mas, enfim, acho que a gente cumpriu o objetivo. Né? Vocês, imagino que tenham ah, gostado ah, da live. Se não gostaram também, vocês me avisem. Né? De vez em quando a gente pode fazer né, uma live desse tipo. Ah, é idiotice, mas bacana, né? Eu acho que. É, ah, o sorteio, né? Podemos fazer um sorteio aqui, mas, né, mas está ótimo, né, Eu poderia tomar mais uma, então, né? O mercado está faltando bons professores de AFO, né, Muito obrigado, né? Que som é ótimo, né? Só faltou chamar alguém na live. Ah, sim, se vocês, vocês querem né, chamar alguém, eu posso chamar alguém da live, mas eu, eu preciso, né, Então, vamos fazer o seguinte: eu vou, né? Preciso muito desse guia, né, não chamou ninguém para a live, vou chamar. Então vou fazer o seguinte, eu vou pegar mais uma cerveja. Se alguém quiser, né, se alguém quiser fazer participar da live, me avisa, tá? Aqui eu vou chamar rapidinho, só para só para fazer um teste aqui para a gente, né, para eu colocar quem, quem quiser né, se candidatar aí para fazer parte da live, eu mando o link. Né, eu Vou tomar uma saideira, eu vou só pegar a cerveja, já retorno. Então vocês vão pensando ali, quem quiser. Né, quem vai ficar salva vai Marcelo eu vou deixar salva aí a live tá vou, vou deixar por aí para vocês verem os comentários mas se alguém quiser participar né, quiser né, mestre Homer não o Homer eu já tirei aqui da cena mas se alguém quiser né, passar vergonha junto comigo e entrar na live me avisa tá? que aí eu vou mandar o link no no Google Meet e vou botar a pessoa aqui no balcão só para fazer um teste do som o teste final aqui e depois eu faço o sorteio. Mas eu vou pegar mais uma cerveja e já retorno com vocês, tá? Voltei, eu já tô baleado. Não, não tô, não, não tropecei. Não é que caiu Essa merdinha aqui. Essa caneta caiu, né? ela rolou pela mesa né? e aí eu tive que abaixar para pegar, mas não, não tropecei. Tá, deixa eu ver o que mais aqui. Bruno faz um pudim ao vivo, rapaz. Adorei a live. Muito obrigado, aí. Salvou minha cesta. Né? Eu faço parte da live. Bruno. Né? Deixa eu ver quem mais. Manda o link nessa porra. Né? Para ver se vai. Questionando. Vai você. Mas, então parece que já tá baleado. Nada. Vou colocar a camisa do Fluminense. Pode colocar. tá? Mas vai ficar igual o Paulo Vitor. Vou colocar a camisa do Fluminense. Deixa eu ver o que mais. aparecendo no meu lateral esquerdo. Né? Para balear uma série difícil. Ah, deixa eu ver aqui. Léo. Não sei se alguém quer entrar aqui, né? Sou um cara que só estuda para nível médio né? e tudo que não tem alfa e contabilidade. Eu não sou do nível de vocês. É, tá foda. Deixa eu ver quem mais aqui. Sou um cara né, que eu já li. Que live doida é essa? Né? A Renata, esse professor maluquinho. Não, fui, não fui dormir, não. Fui pegar uma cerveja. Né? Me bota na live aí, né? Bruno. Me manda seu e-mail então, tá? Me manda o um e-mail que eu vou que eu vou te colocar aqui na live para a gente bater um papo. Então, sei lá, um papo aleatório completamente aqui. Né? Bruno Vinhais. Me manda, bota seu e-mail aqui que eu vou que eu vou encaminhar para você o link, tá? Para você entrar na live para participar também aqui, tá bom? Manda o e-mail aí que eu vou te mandar um, um e-mail no Gmail, o link. Vou criar uma reunião aqui, ver se dá certo. Mais opções: apresentar, ativar a câmera. Não, isso aqui também não. Mas você me manda aqui, Bruno, é, deixa eu ver aqui, questionando, foi tomar, é, tá ótimo, é, aquele, foi ótimo, ah, o Jadson doou um real, olha, se vocês quiserem doar, né, um recurso para o canal, fiquem à vontade, tá, Bvinhais, arroba, hotmail, deixa eu copiar aqui, hotmail.com, tá. Reconhecimento da receita orçamentária feito concomitante com os valores a receber na conta do ativo com atributo P, né, só que com dívida ativa, Mário. O que, que acontece, tá? Quando o governo faz o reconhecimento desse tipo de dívida, né, é um fato permutativo. Claro que tem os lançamentos contábeis, né, paralelo, mas assim, o efeito né, geral disso aí, de você fazer o reconhecimento da receita concomitante com o valor a receber, então você está registrando o direito junto com o dinheiro no caixa. Isso aí é um fato perguntativo, tá? Então, sim, efetivamente, é isso que vai acontecer nas contas do governo, tá? Deixa eu ver aqui. Uh, adicionar pessoas. Bruno. Arroba hotmail com eu ver se eu acertei o e-mail aqui bvinhaes@hotmail.com tá o que mais aqui Bruno, eu mandei aí para você. Né? Vamos ver se você consegue entrar na live. Tá? Eu mandei um link, mandei pelo e-mail. Eu estou falando com o microfone desativado, ok. Eu já sei que isso está acontecendo. Pronto, você vai entrar na live. Deixa eu ver o que mais aqui. Você está participando, só que você tem que botar a sua cara, beleza. Aqui. Bacana. Deixa eu ver se você tá. Fala alguma coisa aí para ver se você, se eu te escuto aqui. Fala, Bruno. Tô, tô te escutando. você Está me ouvindo aí? Tá. Então, beleza. Então, agora eu vou te colocar na live aqui né, para a gente conversar um pouco só para testar os negócios do som aqui mesmo. Deixa eu ver aqui. Captura de janela. É, não, é a gente. Pronto, agora você vai entrar na Live aqui. Você vai ficar no balcão ali te botar no balcão você não está bebendo né ah sim aí tudo bem então você vai ficar no balcão aqui é eu, eu lembro eu lembro pô eu gostei o patélio lá

Eu ver aqui se eu te trago para lá live, é que eu, eu apanho aqui desses recursos audiovisuais, mas uma hora eu consigo. É, porque eu, eu quero exatamente, eu quero testar exatamente isso. Galera, eu sei que vocês estão impacientes ali, mas é que eu estou colocando aqui. O nosso convidado está aqui. Ok. Você vai ter que desligar o teu, o teu som da live aí, pra, ou se botar ele no fone aí pra, pra conseguir. Senão, eu vou, senão vai ficar dando. Vai ficar dando retorno aqui. Boa, deixa eu te trazer para cá agora. É põe o fone, põe o fone que, é, que fica bacana aí, preparado aí. Isso. Ok. Beleza. E agora eu vou te trazer para o boteco aqui, você bebendo. Vai ficar um negócio meio improvisado, mas tá bom. Você vai ficar ali, pronto. Agora você entrou na live. Agora você fala aí alguma coisa para ver se Ah, você ainda não está aqui no som da live. Deixa eu ver aqui. Falei. Ainda não estão te ouvindo, eu acho. Acho que já estão te vendo. Estão te vendo. É. com é, eu tô com, é, eu tô com um delay ali. O delay não é o ex-jogador do Fluminense, tá? É, só para fazer um teste no improviso total aqui, tá? Eu vou até tomar um gole aqui. Ó, estamos todos bebendo aqui. Deixa eu ver aqui. Bruno, pode falar fala aí alguma coisa? Deixa eu ver. Cable. É, eles estão te vendo, mas ainda não estão te ouvindo. É O que é. É. é, pois é, eu tô trazendo para cá, deixa eu, deixa eu botar aqui, é, não, eu vou botar, eu vou configurar aqui, ok, é engraçado porque assim, eu te escuto daqui, mas eu não consigo te trazer. Uh, cancelar aqui. Deixa eu ver aqui. Prioridade de áudio. É. O seu microfone está ativado. É realmente a minha habilidade aqui é fantástica. Ó, microfone aqui, microfone ativado. Desativar o som de todos não. Não, não quero desativar o som de todos. Não, eu que, eu que desativei aqui, porque eu estava fazendo o teste. Permitir que ative som de microfone. Perfeito. Não. Aqui, lousa não. E aqui. Ok. Cabo aqui. Eu realmente. Tá aqui. Propriedades é, eu realmente nessa cena aqui. Deixa eu ver aqui. Perfeito. É eu tô ouvindo. Deixa eu ver. É, eu tô apanhando aqui desse som. Eu realmente não consigo botar. esse áudio aqui Pra cá é. não ah eu já sei o que que é cadê aqui É. É, eu realmente estou fazendo alguma bobagem aqui, deixa eu ver, no cabo, é, eu não consegui trazer o teu áudio, véio. é, realmente aqui no, no desktop eu não consigo trazer o teu áudio para cá, é, eu estou fazendo alguma bobagem qualquer aqui, que eu não consegui, mas realmente, muito obrigado pela tentativa. É, eu não consegui botar o áudio, galera. Não sei se eu fiz alguma cagada. Na próxima live que a gente vai o Bruno vai entrar. Mas eu agradeço a tentativa, mas eu realmente não consegui trazer o áudio dele pra live. Né? Não sei por que, qual foi a cagada que eu fiz aqui, mas eu fiz alguma besteira que o áudio dele não veio pra live por algum motivo aqui. Fala aí, Bruno, alguma coisa. Mas não, não veio não. É, não, eu não consegui. Te trazer o teu áudio para cá, ele não tá aparecendo aqui. Mas enfim, depois na próxima vez eu faço o teste aqui e, e realmente não consegui trazer. Muito obrigado, Bruno, pela tentativa. Valeu, meu querido. Valeu. Próxima vez eu vou testar isso aqui. Agora é bom que a gente possa fazer uma próxima live. Valeu. Valeu. Até mais. É, eu fiz alguma besteira aqui, gente, e o áudio não veio para cá. A próxima vez eu é, tenho alguma macetezinho alguma aqui, né? problema de BIOS, é, eu, eu não consegui trazer. Mas assim, é bom, é, tira o fone e vai aqui. Né? Mas eu realmente não consegui botar o áudio dele entrando aqui na live. Né? Mas enfim, é, a última coisa que a gente tem que fazer então, é, qualquer formação, deixa eu ver alguma pergunta que eu não li aqui. É, TCU, aquele era dúvida. Deixa eu ver. É, muito obrigado para o Mário ali, tá, que se tornou membro né, do nosso canal, reativou a assinatura dele. Está né. todo mundo bêbado e de boa, muito bom. Né. Deixa eu ver o que mais aqui. Acho interessante fazer uma faculdade de bacharelado em economia. Deixa eu ver as perguntas que eu não tinha visto. só não que eu estou no trabalho órgãos de controle estaduais que auditor pode ter qualquer formação né Marcos eu não assim depende muito do edital né mas assim normalmente qualquer concurso desses estaduais né Normal, assim tirando a TCE de Santa Catarina que eu sei que exige a formação nas áreas tem alguns outros aí que não que não tem problema nenhum tá que você pode ter formação em qualquer área tá? mas eu, aí depende muito do concurso SDF por exemplo é, todo todo mundo né, é, para qualquer área de formação tá é, deixa eu ver o que é mais é, aquele que era dúvida né, nos escritórios não, a Raquel respondendo ali né. hum, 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 acho interessante fazer na faculdade bacharelado em economia ciências contábeis para prestar TCE olha minha experiência Jadson, eu eu, eu eu fiz dois é, dois anos de pós graduação 2006, mais ou menos, e na minha opinião, né, aqui, se eu não tivesse feito aquela pós-graduação, eu teria passado em um concurso antes, porque eu teria começado a estudar. Então, depende muito da sua intenção, né, dependendo se você quiser fazer concurso para algum cargo que tenha o adicional de especialização, ok, mas para concurso, não vai te acrescentar muita coisa, tá? Eu acho que a formação específica é muito importante, mas depois, passa primeiro do concurso, depois você se preocupa aí em fazer né, um segundo, uma segunda graduação, alguma pós, alguma coisa do tipo. Eu acho que o estudo direcionado para o concurso, ele vai ser melhor para a sua evolução. tá? Não saiu, mas escrevi, é o editor É isso que a Raquel estava respondendo ali. Tá? O problema de bios, né, que eu né, não consegui colocar ali, eu estou de boa, tem raça negra, porra, raça negra era uma boa para a gente ouvir aqui. Né? Todo mundo embriagado, né, deixa eu ver o que mais... Né? Eu estou ouvindo o cara falar, é porque estava saindo no meu microfone aqui, uma hora e estava dando né, no eco, mas eu não consegui colocar o som dele aqui na live, tá? Não sei porquê, né? eu instalei um aplicativo que chama né, de cabo virtual aqui, devo ter feito alguma bobagem nisso aí, tá? Tudo sem superior, será que CGDF vem com auditor para qualquer formação? Aí eu não sei mesmo, tá? CGU pelo menos não precisa, tá aparecendo mais sem som, né? mas infelizmente eu não consegui trazer o som né, do glorioso Bruno ali né, agradecendo a tentativa mas na próxima live eu vou testar isso antes né que é sempre no improviso e vou colocar né, vou colocar a presença né, de algum convidado aqui na live deixa eu ver o que é mais aqui tiro o fone não mas o problema não era o fone não tá era Realmente a, a saída aqui, eu estava com uma outra saída que não deu certo aqui não, tá? O áudio está bem baixo, mas é porque ele estava entrando no microfone. Rio Grande do Sul, o uh, que mais aqui? Minha singela experiência como contador economia, não é investimento, foca em né, um bom material. Acho também que você deve estudar para um bom concurso, tá? Pessoal, vou fazer o sorteio então, tá? Do cupom de desconto, no, lá no, no Hotmart... Eu não posso né, fazer sorteio de 100% do né, cupom. Mas eu posso fazer de 99%. É o máximo que eu posso. Então eu vou fazer um sorteio de 99% de desconto em um guia de estudos, ou de AFO, ou de contabilidade pública, ou para a CGU, ou para o TCU, ou para qualquer tribunal de contas. Aí vocês né, fiquem à vontade aí para escolher quem ganhar. Então vocês podem, né, sei lá, fazer um, um comentário ali qualquer pô eu tirei a, a nossa imagem aqui absurdo Happy de afro tá rapião já vou colocar calendário o welson por aqui de novo né está acompanhando deve ter voltado aqui né? vai rolar a live de carnaval né vamos fazer com a badar aqui a live de carnaval mas subir uma hashtag né? pode ser hashtag rapião sei lá alguma bobagem qualquer deixa eu digitar aqui rap A boa hashtag tá? para a gente fazer o sorteio, e aí vocês né, vão comentando ali, né, happy hour, né, happy afo, alguma bobagem do tipo, e vocês né, vão colocando ali na, na hashtag. Eu vou tirar uma foto da tela né, com todas as minhas habilidades né, aqui, e aí na hora que eu tirar a foto. O último nome que sair na foto eu mostro para vocês, tá? e aí vocês vão ter o direito de escolher um cupom de desconto de 99% lá do, do Guia de Estudos. Né? Se você já tiver o Guia de Estudos, aí vocês né, façam a doação do Guia de Estudos para um amiguinho. Né? Então eu vou deixar vocês escrevendo ali essa ha hashtag: o Elkson participando do sorteio. Ótimo, se você ganhar, você não vai poder. Né, ficar com guia de estudos, né? Mas vai escrevendo aí o Happy Afo e vai colocando aí na tela que eu vou fazer o sorteio. Né, o Bruno, né, Bruno, você não precisa participar não. Você já tem aí né, o guia de estudos. Né, então, o Bruno, eu já estou concedendo um desconto de 99% no guia de estudos para ele, né, só pela boa vantagem dele ter né, tido a intenção de participar aqui. Da live não deu certo, né, como uma indenização, indenização né, por danos morais, por eu não ter conseguido colocar o áudio dele. O Bruno, eu já me comprometo aqui, ele já tem um, né, um cupom de desconto de 99%, vou mandar para você né, assim que acabar a live. E vocês coloquem ali né, a hashtag enquanto eu tomo mais um gole aqui. Eu vou jantar coxinha de frango com catupiry hoje. Mas aí eu vou então tirar a foto né, da tela ali. Deixa eu mirar, né? Porque é importante isso. Tirei uma foto. Que ficou uma merda. Que não dá pra ver o nome, não dá sim, tá? Ai, muito bom, cara. Porque. fantástico. Por muito pouco o André é, não colocou... vai sair na tela, tá? Eu vou mostrar para vocês. O André Magalhães foi o sorteado. Vou mostrar aqui para vocês. Tá meio zoado ali, mas é o André Magalhães. E em cima tá o nome do Jadson ali, é, meu bem, Happy Hour, estava cagando, vieram me chamar, mas enfim, o André Magalhães, tá? André Magalhães, tá? não sei se dá para ver aqui, se vai dar para ver, mas enfim, o André Magalhães ganhou. Tá? Então, o André Magalhães é o ganhador do cupom de 99% do desconto, tá? E o Bruno também, tá? Então, Bruno e André, eu agora vou escrever isso porque eu tenho né, um negócio personalizado aqui né, que o pessoal do personalizando né, perfil lá do Instagram pegou de presente então anotarei aqui porque né, não esquecer a coisa toda com a minha caneta também personalizada tá André Magalhães e o Bruno ganharam o cupom de desconto de 99%, tá? Chamaram tarde demais o rapaz do banheiro, é um absurdo, né? Foi um, um segundo ali, rapaz, se tivesse, caganeiro é assim, né? O cara vai no banheiro e uns por um segundo, né, ele não consegue segurar, então se você tivesse chegado um segundo antes, né, você teria conseguido. Mas André Magalhães e o Bruno, tá? Coloquem os e-mails ali que eu vou mandar para vocês o cupom de desconto, o Elkson quase conseguiu também. Né? Vi no Instagram, né? foi quase. É o Elkson, você realmente ficou no quase, né? mas infelizmente não ganhou o cupom de desconto. Né? Mas enfim, pessoal, é para gente encerrar aqui. Bruno, Bruno B, coloca o seu nome e o seu e-mail de novo aí. Ah, cortei, <laughs> é o rabo do macaco. Não foi dessa vez. André e Bruno, coloquem o e-mail ali, tá? Só para eu mandar para vocês, para eu fazer o cupom e mandar para o e-mail de vocês. Bruno, né, eu já esqueci o e-mail, tá? B, sei lá o quê. O Bruno e o André, coloquem o e-mail aqui no, no chat, que eu, que eu, para eu mandar o e-mail. Cairan, né? Tava aqui também. Cairan né? aluno lá do, da nossa turma do Direção, né? sempre manda as dúvidas, eu demoro para caramba para responder, né? É complicado aqui lá, eu sempre demoro para responder as dúvidas, né, no e-mail, mas é assim mesmo. Mas o Bruno e o André ou me ou colocam o e-mail ali, tá? Ou então me mandam um, um trequinho lá no, no Instagram um direct que eu que eu mando para vocês, tá bem? Vinhais Agora eu já sei, hotmail.com e o André, tá? o André Magalhães, manda o um e-mail ali ou então me manda né, um direct lá no Instagram que eu encaminho para vocês. Tá? Pessoal, era uma brincadeira, era uma né, só para a gente zoar, para testar o cenário, para testar o Chroma Key, para falar umas bobagens, tá? mas enfim, eu espero que vocês tenham gostado se vocês gostaram eu vou repetir esse formato tá vocês acharam uma merda também não tem problema nenhum a gente só não faz mais mas eu acho que foi legal acho que a gente dá uma descontraída acho que a gente conversa um pouquinho né manda cupom pro meu e-mail também tá mas enfim né, vocês né, espero que vocês tenham gostado da live espero que vocês né, tenham gostado da, da análise do edital do TJ a gente fez também né, uma revisãozinha aqui de classificação da despesa e acho que vocês né, tiveram aí, né, pelo menos a gente se divertiu, falou umas bobagens aqui, né? E se, depende de vocês, se vocês gostaram do formato, eu continuo fazendo de vez em quando uma live dessa, né? Foi mais para testar o som, né, mais para a gente dar uma descontraída, eu sei que a vida de concurseiro é chata pra caralho, tá, você fica aí estudando, né, eu sempre falo o seguinte, quando a gente tem uma empresa, quando a gente tem um talento, né, o Elkson, que deve estar tá aí, sabe né, disso aí, é um, um moleque do bem, que tem um talento descomunal para cantar, se vocês não conhecem, tá, o Elkson, depois você coloca aí o seu perfil, não sei se você está me ouvindo ou não, mas coloca o seu perfil do Instagram, né, o Elkson Oficial, né, meu grande parceiro, grande amigo, cantou no The Voice Kids, né, então é um, um camarada abençoado que já vem, né, pronto de fábrica, que canta muito, que tem todo o apoio da família do Elbert, da Giane, né, do Abraão. Então, enfim, né, são meus amigos, eu suspeito para falar. Mas, enfim, é um, um camarada que tem todo o talento do mundo, né, que é abençoado por isso. Né, que é um cara que vai dar certo na vida, mas a gente tem que se esforçar, a gente tem que fazer dar certo. Então, assim, a gente, quando combina o talento né, com, a, com a nossa vontade de fazer as coisas, a gente vai muito longe e no mundo de, do concurso não é diferente então vocês que estão né, que acompanharam a gente aqui eu sei que não tom de brincadeira mas vocês têm né, tudo na mão para estudar né, para tentar fazer isso então vocês que né, conseguirem estudar para um TCU para CGU para TJ enfim para qualquer concurso quando você coloca na cabeça que você vai conseguir não tem ninguém que faça você desistir então vá em frente eu sei que parece uma bobagem, mas às vezes faz a diferença você ter a vontade de continuar estudando, mesmo depois de tomar um monte de porrada. E vocês vão tomar um monte de porrada, como eu tomei, né, de não passar no concurso, de ter um fracasso aqui, outro ali. Mas eu acho que a ideia aqui né, é, é você entender que para passar no concurso, né, você tem que continuar tentando. E que você vai ter uma reprovação, né? que você vai não, não vai conseguir passar em todos os concursos, como eu não consegui, mas se você continuar, você vai né, lá na frente entender que o concurso melhor para você passar, às vezes, não era o do TCU 2007, não era o 2008, era o 2009, mas que, como você passou de 2009, você foi para o Senado depois, ou que como você não passou na CGU, ou às vezes né, no TCU, mas que você passou no TJ, que você vai ser feliz lá. Então, não fica pensando naquilo que você não tem, pensa naquilo que você conseguiu. É isso que vai fazer a diferença depois. Tá? Então, né, a hora que você né, coloca na cabeça que você vai passar no concurso, não tem para ninguém. Tá? A vontade que você tem junto com o talento, quando você combina as duas coisas, né, do esforço com o talento, você vai muito longe. Tá? E é talvez essa mensagem que eu né, queria passar para vocês. Né, não desista né, de nada aí no teu caminho né, Bruno Lana Carla Suzane, todo mundo que me acompanhou tá coloca na cabeça que vai dar certo né, olha eu vou conseguir essa porra não interessa né, eu posso tomar uma pancada aqui outra ali mas lá na frente isso vai dar certo e quando você né, não consegue um objetivo por algum motivo é porque às vezes o plano de alguém lá de cima era outro né, então não é à toa que eu não entrei no TCU em 2007, em 2008, que eu só fui entrar em 2009, né? Que depois eu fui para o Senado. Eu acho que nada na vida acontece por acaso. Eu acho que a gente consegue, né? De repente, depois você enxerga a lógica, fala, pô, era por isso, por isso que eu não consegui aquela vez, né? Passar nesse concurso. Às vezes o meu o plano para, né, o meu caso era outro, tá? Mas enfim, é o que eu queria colocar para vocês né, passar. Era exatamente, né? Vocês, todos que estiveram aqui, que estudam para um concurso, vocês são sim capazes de passar, como eu fui capaz de passar, como o Elkson que está ali foi capaz de ir para o The Voice Kids, né, que era o sonho da vida dele, cantou lá na Rede Globo, em Rede Nacional, para todo mundo ver, cantou bem pra caramba, tá? E não é porque ele não ganhou aquele programa que ele, né? Ah, é que ele não é um bom cantor, pô, nada a ver, né? Às vezes. É, aquilo ali só mostra um pedacinho do talento dele. É a mesma coisa no concurso. Né? Não é porque eu não passei no concurso de 2007 que eu não presto, que eu não vou passar em nenhum outro. Então, eu vou colocar isso depois. Né? Eu vou entender a lógica disso só lá na frente. tá Então, continue estudando. Vem a prova do TCU, vem a prova da CGU. Está na véspera já dos dois concursos. Né? Se esforça bastante aí. Faça a revisão. Não deixa de fazer isso. Reta final. Faz muito exercício. Lê as leis secas, é isso que vai fazer você passar, tá bom? Moçada, muito, né, só faltou o um abraço né, no final, mas enfim, era para né, mostrar para vocês que você consegue passar no concurso sendo descontraído, que né, tomando uma cerveja, não tem problema nenhum. Você tomar uma cerveja de vez em quando, dá uma descontraída, se vocês quiserem. A gente continua fazendo esse formato de live. Se vocês acharam uma porcaria também, não tem problema. Só avisa, oh, professor, ficou uma merda isso aí. Não faça mais. Passou vergonha nisso aí. tá? Mas não, se vocês acharam legal, eu acho que a gente está aqui até agora não é à toa. Né? Sei lá quantas horas de live já tem aí. As três horas de live. Vou deixar ela disponível se alguém tiver paciência de ver depois. tá? Tudo tranquilo o Mario, ó, não conquistei a menina no colégio não era para pagar a pensão né às vezes a gente fica chateado porque não, né, não conquistou um objetivo ali de repente né ó melhor aquilo ali não vai pagar a pensão né claro que é uma brincadeira mas moçada obrigado pela atenção obrigado pelo prestígio tá espero que vocês tenham gostado espero que tenha sido proveitoso tá o ou o Bruno está tá pedindo ali o contato tá você por favor coloque o seu arroba do seu Instagram ali né, para o pessoal te seguir. Entra lá no meu Instagram e procura o Instagram do Elkson, se não me engano é o Elkson oficial. Né, que você vai colocar, vai seguir ele com belas músicas, inclusive no Spotify. Né, para que você né, ouça as músicas e conheça o brilhante trabalho. Podemos marcar para a próxima sexta de novo. Raquel, por mim, né eu nem sei o que tem na próxima sexta. Deixa eu ver aqui que dia que é da semana. Vamos ver. Não, a próxima sexta-feira eu não posso. Porque é aniversário da minha irmã, né? não sei se eu vou conseguir estar aqui, né? provavelmente terá comemoração, mas eu aviso vocês, tá? Mas com certeza eu vou repetir isso aqui outras vezes. Da próxima vez eu consigo botar a live com o som do convidado, não sei se vocês gostaram do fundo, do formato de botar o PowerPoint ali. Me avisem depois, qualquer crítica é só deixar no comentário ali, tá bom? Pessoal, André Magalhães, não se esqueça de mandar o seu e-mail para mim, tá? Manda um direct lá no Instagram, manda alguma coisa só para eu te mandar o cupom de desconto, beleza? Pessoal, vamos encerrar então. Bom restinho de sexta-feira, bom final de semana, tá? O Elkson, ah, tá ali, o Elkson Oficial, né? Vocês, por favor, sigam o Elkson no Instagram, né? Vejam o trabalho que ele faz, trabalho muito bacana, né? Meu grande amigo aí, né, e vocês... Né, Tenham um bom... Estudem bastante, sábado, domingo, não deixa a peteca cair, né? E assim que possível eu faço outra... Ah, o André já mandou no Instagram. Assim que vocês quiserem eu faço outra live, beleza? Moçada, obrigado pela atenção, bom final de semana para vocês, bons estudos, um pouquinho de descanso e até a próxima.